patrocinador oficial do Paulistão. Conheça a instituição financeira que mais cresce em São Paulo. Já fiz até minha fezinha. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Muito boa tarde para você que se liga aqui com a equipe Notícias do Esporte. E a partir de agora, Campeonato Paulista A2 Sicredi 2024. É a última rodada, 15ª rodada dessa primeira fase. Você vai acompanhar aqui com a equipe Notícias do Esporte. Velo Clube do técnico Guilherme Alves contra o Capivariano do técnico Hélio Cizenano. Então, já vai deixando seu like aí, vai se inscrevendo no canal Futebol Paulista. Dentro do possível, nós vamos lendo as suas mensagens. Se você é daqui de Rio Claro, deixa aí que bairro você está conectado com a gente. Se você é de outra cidade, deixa o nome da cidade. Se é de outro estado também, outro país, não importa. Estaremos aqui para trazer a melhor transmissão para você. Campeonato Paulista 2 Sicredi 2024, 15ª rodada no estádio Benito Agnello Castellano. Velo Clube e Capivariano. Nós vamos fazer aquele intervalo rápido e na sequência, na volta, em definitivo, para toda a emoção de Velo Clube e Capivariano. É rapidinho, intervalo rápido, a gente volta já já. Começo de ano é tempo de sonhar. Sonhe, mas sonhe junto. E para virar realidade, tem que ter com quem contar. De jeito maneira, não é só janeiro. É o ano inteiro. Para que dá certo, Sicredi é seu parceiro. Não é só dinheiro, é ter com quem contar. Vem pro Sicredi. É mais que cartões. Crédito, investimentos. É ter com quem contar. Renato, não vai prestar atenção no jogo, não? Tô vendo meu futebol. Esse jogo vai terminar 1-0, certeza. Ih, começou. Como é que você sabe? Já fiz até minha fezinha. Você quer dizer um palpiteco? Rodei a roletude. Arriscou um tchananana. Deu um pitacoso. Meteu uma grisuda, hein? Gol! Falei. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Essa vai pro meu DVD. Muito bem, de volta agora sim, em definitivo, para você que acompanha o Campeonato Paulista 2 Sicredi 2024, aqui com a equipe Notícias do Esporte. Já vai se inscrevendo aí no canal Futebol Paulista, vai deixando o seu like, porque a partir de agora, com a técnica da Lucilene Ramos, o suporte da Eula, as imagens do Fernando Carvalho, você vai acompanhar todas as emoções no estádio Benito Agnello Castellano, Velo Clube e Capivariano. Você está aqui com a equipe Notícias do Esporte. Toninho Colarelli, boa tarde, Toninho, que vai comentar aqui ao meu lado esse jogo. O clube, o Velo Clube já classificado, o Capivariano não tem pretensões nenhuma, mas é um jogo que vale aí de repente a quarta colocação ou a terceira até para a equipe do Velo Clube, certo, Toninho? Boa tarde. Muito boa tarde, Silvio, muito boa tarde a todos os nossos amigos, a nossa equipe, Fernando Carvalho, prazer em trabalhar com o amigo depois de muitos e muitos anos. Está de volta aqui com a gente, Fernando Carvalho, operador de audiovisual. Grande Fernandão. Você Fernandão sabe onde ele trabalha ou não? EPTV. É, lá me ajuda aí. Pedro. Leonardo, filho do cantor Leonardo. Mais Caminhos, né? Era aqui de Rio Claro, né? É daqui de Rio Claro, muito então. Muito bem. Pois é, Toninho. E a Lu, né? Também aí na nossa. No suporte técnico. E a Eula dando suporte lá em São Paulo. E a Eula também em São Paulo. Silvio, a expectativa ela sempre é a melhor para que tenhamos um espetáculo. O espetáculo do futebol é o que mais importa para quem a partir de agora já acompanha as imagens que estão transmitidas aí pelo Fernando Carvalho. Por que que eu digo espetáculo? Espetáculo do futebol é bem jogado, bonito de se ver, que não tenhamos pancadarias, né? Para esse público que hoje não é tão grande e com certeza não será tão grande, você vê aí nas imagens do Fernando. Do lado do sol, né? É. Aqui também, tá Silvio, arrasado, não tá tem assim um público tão grande, mas é claro, o Velo Clube, como você já destacou, já classificado para as oitavas de finais, né? Agora, o Capivariano apenas cumpre tabela, mas as pretensões é sempre de vencer. Esses jogadores que aparecem hoje na equipe
Quartas de final, né? Quartas de final aparecem aí na equipe do Capivariano, com certeza vão fazer de tudo para engrossar o caldo para a equipe do Velo Clube, que também vem com mudanças. Sim. São várias, até porque, Silvio e amigos, o Guilherme Alves, ele tem vários jogadores com 2 cartões amarelos. Então, portanto, ele vai segurar esses jogadores para a próxima fase. Agora, o Velo Clube tem pretensões, sim, claro, vencendo o jogo aqui. Claro, gerando uma expectativa até para o jogo que acontece lá na cidade de Piracicaba, entre o seu adversário da cidade, o Rio Claro, é claro que a expectativa é a das melhores. Em campo, aí, chegando as 2 agremiações. Muito bem, eu falei aqui que o Velo tem pretensões para o 4º e 3º lugar, na verdade é só o 4º lugar, porque o 3º não dá para tirar mais, que é da Ferroviária, que tem 25 pontos, e o Velo tem 21, só pode chegar a 24. Tá aí nas imagens do Fernando Carvalho, você está acompanhando a entrada das equipes, todo de vermelho a equipe do Velo Clube e todo de branco a equipe do Capivariano, que já vão se juntando ali. Você vai acompanhar todas as emoções aqui com a equipe Notícias do Esporte. A arbitragem está por ali também. Nós vamos preparar aqui para a execução do hino nacional brasileiro. Mas lembrando, curta, compartilha, se inscreva aí no canal Futebol Paulista. Se quiser dar aquela moral também, se inscreva no nosso canal Notícias do Esporte. Sejam todos muito bem-vindos, porque a partir de agora a emoção vai rolar no estádio Benito Agnello Castellano, também conhecido como Benitão. Velo Clube e Capivariano, Campeonato Paulista 2 Sicredi, 15ª rodada. Vamos para a execução do hino nacional brasileiro aqui no Benitão. E depois a emoção rola para você com a equipe Notícias do Esporte. O pessoal já está preparando ali para soltar o hino nacional brasileiro, mas você está vendo aí nas imagens do nosso querido Fernando Carvalho, as 2 equipes apostam ali também, juntamente com a arbitragem. No lado de lá, a gente vê que realmente não tem tantos torcedores, até porque o sol escaldante na tarde deste sábado, mas aqui do nosso lado está bem cheio aqui, mais na sombra, aqui é chamada cativa. Execução do hino nacional brasileiro. Muito bem, está aí a execução do hino nacional brasileiro, as crianças deixando o campo aí, as crianças que têm aquele privilégio, né, de entrar juntamente aí com os jogadores da equipe do Velo Clube, eles vão se cumprimentando por ali, já os capitães já estão a posto ali, o Alexandre Carvalho, que é o número 3 da equipe do Velo Clube, é o capitão, e o Anderson, o goleiro da equipe do Capivariano, que também já vão preparar ali para tirar o cara e coroa, ver quem escolhe bola, quem escolhe campo. É isso, né, meu caro Toninho Colarelli? As equipes preparadas para um espetáculo na tarde deste sábado aqui na cidade de Rio Claro. É, perfeito. Perfeitamente, é o que a gente espera, que tenhamos aí um belo espetáculo. Bonito, pelo menos um visual diferente. Há muito tempo que, pelo menos, eu não fazia um jogo nesse horário, das 15 horas e 10 minutos, o sol está quente, as equipes estão com uniformes bonitos, né, que acaba atraindo até a visão da gente, o Velo Clube com o tradicional vermelho, com os números brancos, a equipe de Capivari com
uniforme totalmente branco, quase na totalidade branco, os números vermelhos. E aqui, Silvio, por incrível que pareça, nós estamos tendo também, como se fosse Limeira, né? Aqui nós temos um legal. É isso mesmo, né? Não, é. Não, legal não, é um galeão. É um galeão, porque galeão. É o galo vermelho contra o leão lá de Capivari. É verdade. Então, os dois times aí, um galo, o galo de Rio Claro e o leão lá da cidade de Capivari. Abraço pro pessoal de Capivari, um abraço também pro pessoal da rádio de Capivari, agora me falhou a memória aqui. O Ademir Jovem Pan, né? Da Jovem Pan, né? O Bida, o Bida, Bida da, da, da rádio aí de Capivari também. Agora, o pessoal do lado de lá vai sofrer um pouquinho com o Solão, hein? Tomara que saia gols, viu, Silvio? Tomara que saia gols. O torcedor que é fanático, o torcedor que é apaixonado pelo futebol, pode estar frio, calor, escaldante, eles estão ali tranquilos. Você vai deixando aí suas mensagens. O Velo Clube, que vem de derrota, né? Porque nessa 14ª rodada acabou perdendo pro Primavera 2-0. E o Capivariano vem de uma vitória, 3-0 sobre a Portuguesa Santista. Então, o time do Capivariano, Silvio, eu tive dando uma olhada, eles fazem bastante gols, viu? É, né? Muito bem, vamos pôr na tela então a escalação da arbitragem, como é que vem a arbitragem para esse jogo. Apita Márcio Matos dos Santos. Márcio Matos dos Santos será o dono do apito, o árbitro aqui na cidade de Rio Claro. Com assistentes, o Bruno Silva de Jesus, assistente número 1, e o Mauro André de Freitas, assistente número 2. O quarto árbitro, Pedro Henrique. Está aí o quarteto da arbitragem para você que se liga aqui no Campeonato Paulista do Sicred 2024. Vamos para as escalações das equipes, começando pela equipe mandante, a equipe do Velo Clube, aqui na cidade de Rio Claro, vem com 1, Dan, 2, Júlio Vaz, 3, é o capitão, Alexandre Carvalho, 4, Mancha, 5, Norton, meia dúzia, Léo Campos, 7, Samuel Pizzi, 8, Rodrigo Gaia, 9, Duni, 10, Felipinho, 11, Garré, aí os 11 escalados pelo técnico Guilherme Alves, que vai no 4-3-3. Vamos agora para a escalação do time visitante, a equipe do Capivariano, do técnico Hélio Cisezano. Vem com 1, Anderson, 2, Rian, 3, James, 4, Leonan, 5, Bruno Silva, meia dúzia para o Tarcísio, 7, é o Passari, 8, Tiaguinho, 9, Neto Costa, 10, Carlinhos ou Carlos Eduardo, 11, Matheus Mococa, e o capitão é o goleiro Anderson, vai no 3-4-3, o técnico Hélio Cisenando, meu caro Toninho Colarelli. É, as duas equipes praticamente no mesmo esquema de jogo, né? Agora, a gente tem que aguardar o início, Silvio, da partida para ver como vão se comportar as duas equipes. Eu acho que a equipe do Capivariano, eu estava dando uma olhada aqui, né, procurando ver como que está. A equipe do Velo Clube tem 21 pontos. A equipe do Capivariano, ela somou 15 pontos. São 6 vitórias da equipe do Velo contra 3 da equipe do Capivariano. Agora, o número de gols é feito, eu estou vendo aqui, 14 gols marcou a equipe do Velo. A equipe do Capivariano marcou 18 gols. Então você vê que é um ataque aí mais aplicado. Tá certo, já tá preparado ali o árbitro, o senhor Márcio Mato dos Santos. Ajusta o relógio por ali, vai apitar, ele consulta ali os seus assistentes. Mas faça como o Renan Barbosa, como o Matheus Pretim UFC, o Manuel Henrique, o Luiz Roberto Cupido, todo mundo aqui torcendo para os seus times, seja para o Capivariano, seja para o Velo, o Enzo G5T, a Eliana Pitoli, vamos vencer. Por aqui também, Luiz Roberto Cupido, Jardim América, com o Velão, Luiz Carlos Vieira, Capivari, toda a torcida Leões da Raia na audiência, Fátima Góes, rumo à vitória, Jales em São Paulo, a Graziela Arcolim, vamos lá, Velo, o César Augusto da Silva, o Enzo, boa transmissão e vai, Velo, Capivariano Futebol Clube também com a gente aqui, o Anderson Gavião,
Boa tarde a vocês, boa transmissão espetacular, hein? Transmissão espetacular, bom jogo a todos aí. E hoje vai dar Capo Veneno 2-1. Sou o Anderson Gavião de Piracicaba. Manda um abraço para todos do Leões da Raia. Gavião Luiz aqui, o Luiz Gavineschi, o Manuel Henrique, o Júlio César Oliveira, o César Leite, o Ezequiel Costa, Ana Vitória Cesani, Júlio Belotti, enfim, todo mundo ligadinho. Eduardo Seridório, parabenizando a transmissão. O Rucélio Torres também, o Igor, manda um abraço pro Ivan Polese, vai Leão, Animations Davi, o Marcelo Marcondes, tem um sol para cada um, é verdade, viu, Marcelo? O Lauro Brugnotto, vai Capivariano, a Heloísa Bueno, o Matheus Pretim, depois do jogo partiu o Rei da Brás, Capivari, é, o pessoal aqui já deixando o seu recado. Biel Oficial também, parabéns pela transmissão, tô assistindo aqui no Paraná. Lândia, Paraná, Luiz Antônio Penteado, vai Leão, fechar com chave de ouro, Danilo Seregato, enfim, muita gente, claro que nós vamos lendo aí, dentro do possível, mandando um abraço, aqui é a Patrícia Oliveira, abraço da família do Rian, de Machado, Minas Gerais, o Zinho Ramos, Leão ganha 2-1, o Fabinho Mendes, o Rodrigo Matheus, manda um abraço pro meu avô Kleber. Foi massagista do Vela na década de 80. Enfim, importante, todo mundo ligadinho aqui. Pois não, Toninho? Importante colocar o nome da cidade aí. Cidade, o estado, país, enfim. E se for aqui de Rio Claro, claro, o bairro. Apita Márcio Matos dos Santos, a saída da equipe do Velo Clube no seu campo de defesa. O Mancha já chega por ali, faz o toque com o capitão Alexandre Carvalho. Tocou ali com o Rodrigo Gaia. Encheu o pé lá o capitão Alexandre Carvalho, não quis saber da brincadeira. Sobra aqui atrás com o zagueiro Leonan da equipe do Capivariano. Roubada de bola da equipe do Velo Clube. Felipinho chegou por ali, foi derrubado, o árbitro mandou seguir. Falou que tá valendo tudo isso aí. Chegou, fez o toque com o Passari, Tiaguinho. Já pediu por aqui o Rian, recebeu o Rian. Chega por lá, Norton. Boa chegada ali do Norton. Roubada de bola, Rodrigo Gaia, encheu o pé. O goleiro Dan, não quis saber de brincadeira. Fez o toque lá do outro lado, a bola acaba saindo, arremesso lateral para a equipe do Capivariano. Um minuto de jogo e já deu para notar que vai ser um jogo pegado, Toninho Colarelli. Com certeza. Agora o que eu vou prestar mais atenção, Silvio, porque o camisa número 11 aí faz a sua estreia hoje. É o mais novo contratado da equipe do Velo Clube. O Velo Clube também, que trouxe mais um, zagueiro, o Rafael Goiano. O Rafael Goiano que não apareceu hoje aqui na escalação, mas é um jogador que deve também fazer a sua estreia em breve aqui na equipe do Velo Clube, se reforçando para essa segunda fase do Campeonato Paulista Série A2. Um abraço aí pro Márcio de Capivari, ligadinho com a gente. Olha a chegada lá da equipe do Capivariano, bola levantada lá dentro da área. Sobrou ali com o Passari, chega bem a zaga da equipe. Garré, chega por lá, faz o toque. Perdeu, sobrou, deu chute ali o Rian. Pegou meio que mascado na bola, pra sorte do goleiro Dan. A bola saiu apenas tiro de meta, favorecendo a equipe do Velo Clube, Toninho. Mas o Velo Clube tá ficando muito atrás, viu, Silvio? A equipe do Capivariano é aquilo que eu falei, é uma equipe que não pontuou bem, né? Segurou a situação para não cair de divisão. Mas é aquilo que eu falei, o seu ataque marca muitos gols. E tá a prova aí, ó. Já foram dois chutes contra a cidadela do Dan, que está hoje aí no lugar do goleiro que está com o segundo cartão, né? O Gabriel Félix? O Gabriel Félix, isso, me deu branco agora aqui. O Gabriel Félix que está com o segundo cartão, portanto está sendo poupado e o Dan vem para o lugar dele. Olha, o Johnny Bala fez uma pergunta aqui que eu achei até interessante. Cadê as faixas dos torcedores do Velo? Verdade, hoje eu acho que não foi liberado. A chegada lá da equipe do Velo, tentativa era com o Léo Campos. Acabou batendo a zaga do jogador da equipe do Capivariano. Arremesso lateral, tá pedindo ali o Garré. Chegou, pediu, tocou novamente lá com o Léo Campos. Virou lá dentro da área, sobra de bola para a equipe do Velo Clube. Acabou afastando ali o Bruno Silva da equipe do Capivariano. Tocou. Sobra de bola ali, Garré, tentou, de qualquer jeito, chegada por lá, foi derrubado, o árbitro mandou seguir,
Falou que tá valendo tudo isso aí. O torcedor da equipe do Vela não gostou muito, não. Você está aqui com a equipe Notícias do Esporte. Aproveite e se inscreva no nosso canal aí, Futebol Paulista. Deixa o seu like, deixa aí seus comentários. Compartilhe com os amigos. A Patrícia Oliveira, família do Rian, do Cabo Verdeano, Minas Gerais, está aqui na torcida. A Eliana Pitoli também. Luan Pedro, manda um abraço para Meg, filha da Kelly Cristina. Pois é, Toninho. Não, Silvio, eu não ia falar nada, não. Apenas toquei em você, mas a bola sai em linha de fundo. É o primeiro escanteio para a equipe do Capivariano, hein? Primeiro escanteio, favorece a equipe do Capivariano. Aqui pela direita, está chegando lá o camisa número 11, o Matheus Mococa, para levantar essa bola para a grande área do Dan. É o primeiro escanteio da partida. Alô, Ademir Petrônio, do bairro São Miguel, ligado na transmissão, dizendo vai Velo Clube. O Alan Carlos Rios, manda um abraço aqui pro Alan Rios, tá mandado. Manuel Henrique também, falando que vai ter gol do camisa 6. É escanteio para a equipe do Capivariano. A bola vai ser levantada dentro da área, tá preocupado lá o goleiro Dan. Já autorizou, bola levantada lá dentro da área, vamos ver quem sobe, subiu de cabeça por ali, sobrou o goleiro Dan, afasta o perigo, sobrou ali também com mancha, ele já fez o chutão para frente, a bola acabou saindo. E o pessoal reclama a barbaridade porque eles queriam o último toque da equipe do Capivariano, mas o árbitro entendeu que foi da equipe do Velo Clube. Garré, boa chegada por ali, foi derrubado. O árbitro mandou seguir. Chega ali o Duni. Aí o árbitro agora pegou uma falta do Duni ali. O torcedor não gosta, né, Toninho Colarelli? É claro que não, né, Silvio? Isso é normal. A pressão é da torcida local, ela sempre vai ser maior. Em cima da arbitragem. Mas acontece o seguinte, o árbitro deu sequência na jogada porque ele entendeu que a equipe do Velo Clube estava com a posse da bola. E depois o jogador do Velo acabou cometendo a falta e ele acabou anotando. Agora eu me referi ao último lance lá, que defesa do Dan, hein? Se esticou todo lá, evitando o primeiro gol da equipe visitante capivariano. Vencendo de novo a equipe do Capivariano, por ali, o sol tá quente demais aqui na Cidade do Rio Claro. Você acompanha aqui com a equipe do Tiro Esporte, obrigado aí pelo carinho, pela audiência. Boa roubada de bola ali, o Duni tentou de qualquer jeito. Acabou ganhando ali o arremesso lateral, favorecendo a equipe do Velo Clube. Um abraço aí para o Genivaldo Santana. Vou mandando um abraço. O Rucélio Torres também, curtindo em Senharó, no Pernambuco. Grande abraço, pessoal, no Pernambuco. Alessandra Arcolim, de São Paulo. Vamos, Velo, do meu coração. Marcado mais uma falta ali a favor da equipe do Capivariano. Chega por lá o Thiaguinho. Levanta por ali o Felipinho. O que aconteceu aí? O torcedor não gosta, né, Toninho Colarelli? Não, mas o que aconteceu? O Felipinho acabou fazendo uma jogada de efeito, onde ele dá um toque meio de chaleira e toca a bola por entre as pernas do adversário. E naquilo que ele consegue fazer essa jogada de efeito, ele cai. Claro que a torcida quer a falta, né? É o principal jogador do time, o ídolo do time, o Felipinho, e a torcida vai junto com ele. Mas já cobrada a falta, a bola já tá lá com o Dan, que já procura os seus jogadores, Silvio. Muito bem, o Marcos Preto, boa tarde, estou aqui em Brasília torcendo para o lateral Tarcísio do Capivariano. Vocês estão de parabéns pela transmissão, muito obrigado aí pelo carinho e também pela audiência. O Diego Henrique, por aqui torcendo para o Velo Clube, falando que o Velo Clube já está classificado, é isso mesmo. Norton, chegou para ali, faz o toque Norton, tentou com o Felipinho, boa virada de bola lá com o Samuel Pizzi. Samuel Pizzi vai cruzar a bola dentro da área, chegou com o Duni, chegou por ali, sobrou para o Léo Campos. Léo Campos faz o domínio por ali, tenta segurar. Acabou tocando por outro jogador do Capivariano, mas a bola não saiu não. Ele tenta recuperar por ali. Chega o Garré. Ali no toque de bola. E aí o árbitro falou que o Garré deu uma puxada ali, né, Toninho? É, mas acontece o seguinte, o camisa número 5, me parece, Tarcísio, ele ficou com a bola. 5 não. É o 6. Não, não, foi o camisa número 8. Ah, então foi o Thiaguinho. O Thiaguinho, ele ficou com a bola presa no meio da perna. E o Garré tentando tirar, claro. Ele foi chutando, tentando pegar a bola e o árbitro já imediatamente acabou marcando ali a falta para não acontecer coisa pior, né, Silvio? Tá certo, muito bem. Tá aí, o pessoal tá explicando aqui que não foi liberado hoje as faixas. O Matheus, Anderson e Thiaguinho, exemplo de pessoas dentro e fora de campo. O Gilberto, semana passada,
teve uma discussão, tá, por isso que não foi liberado aí as faixas. O Kleber Renan por aqui também, torcida geral do Velo e Velo Cura. Um grande abraço para vocês. O Ezequiel Costa, Laura Brugnato. Um grande abraço para vocês, estão ligadinhos aqui com a equipe do Tido Esporte. Na chegada ali, mais uma vez, da equipe do Velo Clube. Garré chegou, virou lá com o Léo Campos. Léo Campos recebeu, faz o domínio, tentou cruzar. Aí não, né? Aí o Léo Campos nem cruzou, nem tocou. Deu uma de zagueirão, né, Toninho? Acabou tocando para fora. O Léo Campos, ele pega muito bem na bola. E é um bom jogador, né? É um bom jogador, pega bem na bola. Mas eu acho que ali ele precipitou, porque ele tentou, como ele recebeu a bola do Garré, e essa jogada vai acontecer muito, pelo que a gente está percebendo aqui da equipe do Velo, que é entre o Léo Campos e o Garré, né? O Garré tocou a bola e ele tentou voltar com rapidez, mas acabou não dando certo, Léo. Silvio, um detalhe que eu tô percebendo, eu acho que o gramado foi cortado bem baixo, vem o Velo. Só um minutinho, olha o Dúlio, chegou, chutou de longe na pancada, e o goleiro Anderson fez o bom encaixe ali. Boa primeira chegada da equipe do Velo Clube. Agora tem contra-ataque da equipe do Capivariano. Chega por ali. O camisa 6, Tarcísio, já fez o toque. Tenta chegar de qualquer jeito. Tarcísio pediu de volta. Pediu por ali também o Thiaguinho. Mas o Matheus Mococa segura. Tocou mais atrás. Tentou jogar lá dentro da área. Aí fica fácil, tranquilo ali para o Dan. Conclui, Doninho. Então, eu não sei se é o que eu tô percebendo, mas a bola tá quicando muito. Os jogadores não estão conseguindo pegar. Pode ser, Silvio, que o gramado foi cortado depois do último treino. Então os jogadores estão se adaptando ainda ao estilo que o gramado tá. Me parece que a grama tá baixa. Então a bola tá quicando mais do que o costume. Pelo menos eu acho que deva ser isso aí. Porque dá a impressão que tá seco, a bola bate e quica. E tá enganando os jogadores. Alô, Anderson Melos, meu nome é Manuel, mando um abraço pro time do Esportivo Futebol Clube Santa Gertrudes. Grande abraço. Pessoal, vamos colocar a meta de 2.000 online, 2.000 online com a gente aqui ao vivo e pelo menos os 500 likes, né, Toninho? Quanto nós temos pelo aí menos, online nós agora? Temos 1.100 online, vamos 1.100, 2.000, 2.000. 2.000 para esse primeiro tempo e depois a gente dobra aí no segundo tempo. E uns 800 likes, né? 800, né? 800 lá. Tá aí, Toninho falou, tá falado. Thiaguinho fez o toque de passes ali pra equipe do Capivariano. Boa roubada de bola. O Duni já chegou por ali, fez o toque. Ele e o Rodrigo Gaia, que roubou, acabou perdendo por ali. Ó, Gabi Brandão, namorada do Dan Moroni, diretamente de Goiânia, acompanhando a grande transmissão e parabenizando a gente aqui. Muito obrigado. Amanda Nascimento também, o Marcelo Monaro. Bom. Vai, Leão, fechar com uma vitória. Eliana Pitoli, Matheus Pretim. A Marilza, manda um abraço pro Cidinho do Paraquedas. Um grande abraço aí, Matheus, por aqui também. Luiz Eduardo. Falar Adriano Lavor Reis. Oh, Adriano Dorival e Rafael, três gerações de velhistas. Rio Claro, São Paulo. Chamou, falou. Não, eu ia dizer que é mais um escanteio para a equipe do Capivariano, Silvio. Agora lá pela esquerda, chegando da bola lá, o Matheus Mococa, para levantar a bola aqui na grande área do Dan. É mais um escanteio a favor da equipe do Capivariano, é o segundo do jogo, o segundo para a equipe do Capivariano. A bola vai ser levantada lá dentro da área, está preocupada a zaga da equipe do Velo Clube. Dan preocupado por ali também. Bola levantada dentro da área, vamos ver quem sobe. Subiu bem a zaga da equipe do Velo Clube, tenta afastar. Garré tenta por ali, melhor para o Rian. Rian recua um pouco mais atrás. Deu o chutão para frente ali, o Tarcísio de qualquer jeito. Boa roubada de bola, pode chegar um bom contra-ataque da equipe do Velo Clube, mas chegou bem lá o Rian. Afastou todo o perigo, tocando lá com o goleiro Anderson. Já pediu aqui do outro lado o Thiaguinho. Recebeu o goleiro Anderson. Faz a troca de passes, recua mais atrás. Ali com o James. Vira a bola do outro lado. Alô, Gabriel Gordinho, diretamente de Marília, acompanhando o time do Guilherme Alves. Grande abraço. Abraço pra Marília e pra Vera Cruz, né? Deixa eu chegar lá na minha cidade natal, pô. É. Tô com saudade. Qual da minha. Qual é a sua cidade natal? Vera Cruz. Vera Cruz. Lá encostadinho em Marília, bem ao lado de Lácio, de Jafa, de Garça, tá de Gália. Alô, Fernando Oliveira, Parque Residencial, torcendo pro Velão também. O Fred Antônio, Sertãozinho, irmão do Thiaguinho. Todo mundo ligadinho com a gente aqui. O Diego, Paulo Campos, Diego Henrique Batista, sou velista. Roberto Zani, de São Paulo. Ótima transmissão, abraço pro meu sogro Arcolim. Tá aí no estado do Velo e vamos, Velo. Pessoal, no Brasil inteiro acompanhando a transmissão da equipe Notícias do Esporte. Se você puder dar aquela moralzinha, aproveita, entra no nosso canal aí, Notícias do Esporte no YouTube após o jogo.
dá aquela curtida, se inscreva no nosso canal e fique por dentro de tudo que acontece no esporte local, regional, nacional e mundial. E claro, também se inscrever aqui no Futebol Paulista. Olha o Duni, tentou, de calcanhar. Melhor para o Bruno Silva, recuperação daqui para o Capivariano. Chega lá o Carlinhos, esse é o camisa 10 aqui do Capivariano. Vira o jogo. Tá pedindo de volta aqui o Thiaguinho. Chegou bem lá o Samuel Pizzi e acabou ali com a brincadeira, né, Toninho? É, voltando aqui no primeiro lance, você viu que a torcida refuga, né? O Dundi tentou uma jogada de letra e a torcida já deu aquele... A torcida quer a jogada simples, quer gol. Torcedor fica contente com gol. Passari, chegou, tentou lá na frente com o Neto Costa, chegou, encheu o pé por cima. O goleiro Dan apenas olhou ali. Alô, Ezequiel Costa. Por aqui também a Eliana Pitoli. Manda um abraço pro meu neto Enzo Masson, apaixonado pelo Velo. O Ademir Salviano também, torcendo aqui pro Capivariano. O Rodrigo Aguiar, Rodrigo Vera, Luana e Elvio, todos Capivari, e parabenizando a belíssima transmissão. O Adriano por aqui também. O Bruno Ricardo da Silva, ligadinho com a gente. O Flávio Barbosa, ligadinho. Everton também. A chegada era da equipe do Velo Clube. Para ninguém, a bola acabou saindo, arremesso lateral para a equipe do Capivariano. Grande abraço para você que se liga aqui com a equipe Notícias do Esporte. Alô, Isaac, Melicardi, Isaura. Grande abraço para vocês. Chega para ali. Rodrigo Gaia, recuperação, tentou de qualquer jeito ali. Carlinhos, recuperou para a equipe do Capivariano. Vira do outro lado lá com o Tarcísio. Ele acabou segurando. Faz o toque. A tentativa era com o Passari. Encheu o pé ali o jogador da equipe do Velo Clube, o Alexandre Carvalho. E o arremesso lateral favorecendo a equipe do Capivariano. O Dair Escolta, direto de Lisboa. Manda um abraço para a família que é aí de Rio Claro. Uma demora para fazer a cobrança de lateral. Alô, Evandro Mogli. Abraço para você também, ligadinho com a gente. Luiz Carlos Vieira. Bruno Ricardo da Silva. Aqui a equipe do Capivariano, no seu campo de defesa. Recupera aqui o Rian. Faz a troca de passes. Segura por ali, faz o break. Recua mais atrás com o zagueiro James. Tenta virar. Chegou bem lá o Samuel Pizzi. Tenta com o Duni. Melhor ali pro Leonan. Garré, recebeu, não tem ninguém ali com o Garré, ele tá sozinho. Virou, do outro lado com o Duni. Mais atrás, Samuel Pizzi. Norton. Felipinho já recebeu por ali. Ainda ele. Lá com Samuel Pizzi. Garré, depois de novo, Samuel. Mais atrás o Norton. Faz a troca de passes à equipe do Velo Clube. Pediu aqui o Mancha, já recebeu. Recebeu ali o Mancha. Norton recebeu novamente, virou do outro lado lá com o Léo Campos, muito forte a bola para ele, vai tentar de qualquer jeito, deu certo, recua um pouco mais atrás, tentativa, boa chegada do Felipe, a bola acabou batendo nele, cai o goleiro Anderson para fazer a defesa, Toninho Colarelli. É, uma boa jogada da equipe do Velo Clube, por circunstância do fato que aconteceu na insistência do Felipinho, né? Porque o Léo Campos, aqui na esquerda, ele bateu a bola sem a direção correta. Ele apenas salvou a bola de sair em linha de fundo. Mas acabou resultando numa boa jogada do Felipinho, mas melhor ainda a saída do Anderson, goleiro do Capivariano. Felipinho recebeu por ali, já tocou com o experiente Garré. Garré fez o domínio, tocou com o Felipinho, ficou difícil para ele, deu certo. Ainda o Rodrigo Gaia, pediu aqui o Léo Campos, faz o domínio, tocou lá com o Garré, dominou bem. Gaia tentou com o Duni, acabou perdendo, recuperação do Neto Costa, tenta virar o jogo aqui para o Capivariano. Boa roubada de bola, Thiaguinho está correndo lá na frente, está pedindo ali o Thiaguinho. Vai passar aqui do outro lado o Passari. Caiu, o árbitro mandou seguir, Garré do outro lado, Felipinho, ainda ele, foi derrubado e a falta está marcada a favor da equipe do Velo Clube, Toninho Colarelli. Silvio, eu estou observando aqui o Guilherme Alves, ele já por duas vezes ele chamou a atenção do Duni, viu? Ele não está gostando do que ele está vendo no camisa 9 da equipe do Velo, não.
Ele já deu umas duas chamadas, gritou o Dudu. Eu não sei se ele quer mais atenção, que ele participe mais da jogada, mas o Velo no jogo. Norton chegou por ali. Felipinho pediu, recebeu. Samuel Pizzi recua tudo atrás aqui com o Alexandre Carvalho. Vira o jogo do outro lado para ninguém. A bola acabou saindo. Alô, Letícia GM. José Renato Alves Ferreira. Excelente transmissão. Vai Capivari. Everton Melicardi. A Letícia GM aqui para cima, Leão. O Gabriel Godinho. Os Moranguinhos da 14 vão ficar de fora. Emanuele Vitória, Letícia, Cladenilson Fernandes, todo mundo ligadinho. Venecendo de novo o camisa 9, Neto Costa, da equipe do Capivariano. Tocou mais atrás ali com o Tarcísio. O Tarcísio domina. Faz a troca de passes. Aqui o Bruno Silva. Ainda ele, tentou. Liga lá na frente, dominou, chegou bem o Mancha. Chegou por ali, mostrou domínio. Recupera para a equipe do Capivari, do Velo Clube. Tentativa era com o Felipinho. Recuperação da equipe do Capivariano. Lá atrás, Leonan. Ainda ele, tocou ali com o Bruno Silva. Tentou chutar de longe o camisa 10, Carlinhos. Recua mais atrás ali o Alexandre Carvalho para o Dan, que vira ali com o Léo Campos. Pois não, Toninho. Não, eu ia dizer o seguinte, eu vi quase 20... Tá impedido o Duny, manda. Quase 20 minutos de jogo já, e você percebe que a torcida já vai ficando meio irritada. Por que que eu tô falando irritado? Não é isso, é que o torcedor, ele, quando vem para um jogo desse aqui, que o jogo, ele, vamos dizer assim, entre aspas, né, não tem nenhuma necessidade de ser vencida pela equipe do Velo Clube, porque já tem a sua classificação garantida. O torcedor, ele quer ver gol. E eles começam a perceber, 20 minutos já passados desse primeiro tempo, que o Velo chegou muito pouco contra a Cidadela aqui do Anderson. Então o torcedor já começa a pedir mais empenho da equipe do Velo. Aproveita, deixa seu like, se inscreva no canal Futebol Paulista. Sejam todos muito bem-vindos. Aqui é a transmissão da equipe Notícias do Esporte. Pegaram forte ali agora o Samuel. Primeiro amarelo, hein? E ele vai lá conversar com o jogador do Capivariano, né? Que acabou derrubando, pegando um pouco mais forte ali o Samuel Pizzi. Se não me falha a memória, é o Tarcísio, né? Camisa número meia dúzia, Tarcísio. Ele mesmo. Camisa número 6, Tarcísio, acabou recebendo o cartão amarelo na pegada ali em cima do Samuel Pizzi. Alô, Nicolau Fernando Breda. Transmissão ótima, falando que o Velo ganha 2-0. Eles vendo um bom trabalho para nós. Obrigado. Bruno Ricardo também, falando que o Velo vai ganhar. O R77, o Valdir Cardoso. O Valdir Cardoso está lá em Presidente Prudente. Um Presidente Prudente, é a mesma linha lá, paulista, né? Mesma linha. O José Beloldi, boa tarde, manda um abraço pro ex-telespiano de Rio Claro. Grande abraço, a bola tentada, jogada ali pro Léo Campos. A bola correu demais. É apenas arremesso lateral já cobrado pela equipe do Capivariano. 1.200, vamos tentar chegar aos 2.000 aí. Pessoal, vão deixando o like, vão compartilhando, marcando os amigos aí para chegar a muita gente. Vamos lá, César Leite. Grande abraço aí, Jacareí. Um grande abraço para ele, Fernando. Assistindo com a esposa Rosimeire. Por aqui, José Ferreira também. Roubada de bola da equipe do Velo Clube. Felipinho chega por ali. Fez o toque. Samuel Pizzi tem uma avenida para ele trabalhar. Vai descendo ali o Samuel Pizzi. Chegou, pode chutar de longe. Olha o que ele faz. Chutou! O goleiro Anderson! Saiu bem. Que pancada do Samuel Pizzi, Toninho Colarelli. Rapaz, o Samuel Pizzi, quando ele recebeu essa bola numa jogada espetacular do Felipinho, que troca por entre as pernas do jogador do Capivariano, o Samuel Pizzi recebe no meio de campo, ele vai avançando, ninguém chega nele, ele entra ali no bico da grande área, bate forte em cima do Anderson, e que defesa, hein? Mas que pancada do Pizzi, rapaz. E o sol contra ele, né? E o sol contra ele. Roubada de bola da equipe do Velo Clube. Felipinho vai descendo ali. Felipinho pode receber a falta. Não, ele escapou da falta. Chegou por lá. Na segunda não teve jeito, né? Mais amarelo. Na segunda, não. Ah, será que ele vai puxar amarelinho? Vai, né? Amarelou. Camisa número 8. É o Thiaguinho. Thiaguinho, então, vai receber o cartão amarelo. Então, já tinha recebido camisa 6, Tarcísio. Agora o Thiaguinho também, cartão amarelo.
amarelou duas vezes para a equipe do Capivariano. O próprio Felipinho chega ali para fazer a cobrança juntamente com o Léo Campos. Você está aqui com a equipe do Tiro Esporte. Obrigado aí pelo carinho e pela audiência. Faça como o Mário Fernandes. Ótima transmissão, meus amigos. Manda um abraço para a querida cidade Rafar e para a filha dele, a Mariazinha. Grande abraço, Rafar. Pessoal de Rafar e toda a região. Rafar ligadinho não é da região ali de Capivari mesmo? É de Capivari. Capivari. De Capivari. José Vitor por aqui também, de Lima, torcendo para o Velo, em Joinville, Santa Catarina. A falta, Felipinho vai para a bola, levantou a bola lá dentro da área, vão ver para quem, para ninguém. Fica tranquilo ali para o goleiro Anderson subir ali no segundo andar e fazer a defesa tranquilamente. Passamos aí vamos chegar aos 24 minutos desse primeiro tempo, 0 para o Velo, 0 também para a equipe do Capivariano. Alô, Ezequiel Costa, a Luzia Aparecida. Por aqui também, um grande abraço. Ela falando que ela é da Geraldo Velo e Leões Fabulosa da Lusa. Um grande abraço aí, pessoal que se liga com a gente. O Wagner Rodrigues Moraes também, o Tainan Carlos, organizadas do Velo. Todo mundo ligadinho aqui com a gente. E o Velo vem descendo. Tá pedido ali o Garré. Tocou, tentativa era com o Duni. Não foi pra ninguém, aí o torcedor tinha três, você tocou pro cara errado, é isso, Torinho? É, ele tinha três opções, tinha o Felipinho, tinha o Duni e também tinha o Garré. Ele fez a mais errada das opções, tocou pra ninguém. E aí o torcedor chia mesmo, né? E não perdoa, né? 1.300 online, vão chegar 2.000, deixa o seu like, compartilha com os amigos aí. 1.300 online, vão chegar 2.000. Osmar Rosan, manda um abraço pro bairro Floridiana, boa transmissão. A Luzia Aparecida Citolim, ótima transmissão. Vamos Luzas, também Leões da Fabulosa. O Luiz Correia, boa tarde a todos vocês aqui. O Diego Henrique Batista, todo mundo ligadinho. Um grande abraço para vocês. Aqui a falta favorece a equipe do Capivariano. Tá por ali o Carlinhos, camisa número 10, e o Matheus Mococa, camisa número 11. Os dois preparados. Felipinho e Garré ali fazendo a cobertura. O árbitro vai lá conversar com os jogadores. Tá preparado. Matheus Mococa ameaçou, deixou com o Carlinhos, jogou direto. O Dan deu aquela olhada perigosa, né, Toninho? É, aí aquele ponto de interrogação. Interrogação. Eu chutei ou eu cruzei? É, eu acho que ele chutou direto. É, e numa dessa pega o goleirão Dan desprevenido e a bola chua. Mas até passou. Porque ele tá contra o sol, né? É, melhor, desviou, tá foi lá pro fundo. O Dan já faz a ligação lá com o Samuel Pizzi. Ó, Samuel Pizzi, rapaz. Deu um chapéuzinho ali no jogador da equipe do Capivariano, hein? Recebeu aqui o Mancha. Ainda ele. Vem buscar o Norton. Domina por ali. O Norton não, Rodrigo Gaia. Domina por ali. Garré. Pediu por ali. Recebeu. Ele e o Felipinho. Mais atrás com o Mancha. Faz o domínio. Tocou lá com o Norton. Samuel Pizzi. Ele que se deixar, ele desce a avenida toda. Duni. Mais atrás ali com o Norton. Felipinho vem buscar. Fez a troca de passe de novo com o Duni. Tem o Garré. Ele dominou. Tentou chutar de longe. Acabou perdendo por ali. Roubada de bola da equipe do Velo Clube ali com o Norton. Felipinho. Foi lá ajudar. Pediu. Samuel Pizzi. Rodrigo Gaia. Vira do outro lado aqui com o Mancha. Faz domínio Mancha. Léo Campos, me achou chutar de longe, que pancada do Léo Campos, arrancando o aplauso do torcedor, e o Anderson estava esperto lá, hein, Toninho? Rapaz, você sabe que, olha, nas transmissões minhas aqui no Novelo, eu tô torcendo, rapaz, para o Léo Campos conseguir fazer um gol. Você sabe que eu tô torcendo para ele? Cara, o que ele chuta no gol, e agora que belo chute que ele pegou, e uma ótima defesa do Anderson, escanteio pro Velo, já cobrado por ali, tenta afastar a zaga, sobrou com o Rodrigo Gaia, ele o Mancha, e o Anderson foi lá para fazer a defesa. Alô, Luciano Fairbanks. Velo, se ganhar, pode ficar entre os quatro. É o que nós dissemos aqui. A chegada ali da equipe do Capivariano, para ninguém.
o Dan vai lá e faz a defesa. Lembrando que hoje, Silvio, acontece a rodada completa, né? É, todos os jogos mesmo horário, né? Começaram às 15 horas e 10 minutos. Daqui a pouquinho, no intervalo, nós vamos passar os resultados aí para vocês. Wagner Rodrigo Moraes, por aqui. Saiu a bola por lá. Arremesso lateral favorecendo a equipe do Capivariano. Alô, Osmar Rosan, Diego Henrique Batista, o Luiz Correia. Boa tarde para vocês aqui em Capivari, falando que o Leão ganha 2-1. Dionísio Valdanha. Capivari, Capivari que é a terra do Amaral, né? É, né? É o Amaral, Amaralzinho aquele. Amaralzinho tem história caramba, né? Cara, teve um dia eu chorei da risada de ver as histórias dele e o Vampeta juntos. Você já imaginou? Ah, aí não tenho o que dizer, né? Haja história. Ele contando lá da época que ele trabalhou na funerária, eu não aguentei, cara. É demais. Aqui tem a parada técnica. Enquanto tem a parada técnica, vamos atualizar os resultados da rodada nesse momento. Lá em Sorocaba, São Bento vai empatando com o São José 0-0. Em Barueri, Oeste e Juventus também 0-0. Assim como aqui, Velo Clube e Capivariano 0-0. O Comercial vai vencendo Monte Azul, os dois rebaixados, né? Comercial de Ribeirão Preto vai vencendo Monte Azul 1-0. 15 Prascaba e Rio Claro também 0-0. Mesmo placar para Ferroviária e Primavera 0-0. Noroeste Taubaté 0-0. Português Santista e Linense também 0-0. Só um gol até agora na rodada, hein, Tony Colarelli? Da equipe do Comercial, hein? Só lá saiu o gol. É pouco, né? É muito pouco. Será que os caras estão economizando gols? Ah, e o sol também, né? O sol, é muito quente. Mas acontece aquilo que eu já comentei lá no começo da nossa transmissão. O torcedor quer gol, a festa do jogo é gol. Então tem que acontecer gols. Quando o gol não acontece, o torcedor vai embora triste. A não ser aquele torcedor que o time dele vai ficar campeão mesmo com empate em 0-0. Aí ele vai embora tranquilo, sossegado, porque o time dele ficou campeão. De outra forma, o torcedor vai triste, vai embora, é triste demais. Né? Ele quer gols, gols, gols. A alegria do futebol é o gol. É o gol. Muito obrigado aí pelo carinho, pela audiência. Vamos chegar aí aos 2.000? Vamos chegar aos 2.000? Então, e a nossa enquete, hein? A enquete aí. Quem vence a partida de hoje? Velo Clube ou Capivariano? Deixa aí o seu palpite aqui na nossa enquete. Futebol Paulista, aproveita e se inscreva aqui no canal Futebol Paulista. O Ezequiel Costa por aqui também, o Glauco Toffolo, manda um abraço para a esposa dele, né? Da Bela Vista, o Luciano Fairbanks. Todo mundo ligadinho aqui com a equipe Notícias do Esporte no Futebol Paulista. Meu senhor, oi. Eu estava dando uma olhada aqui no comentário, na conversa dos treinadores, né? O treinador do Velo, Guilherme Alves, ele conversou no âmbito geral e depois ele chamou, assim meio que do lado, o Duni, né? Então quer dizer que durante esses 25, 30 minutos aí, ele chamou duas vezes, agora ele chamou do lado. Agora o técnico, o Hélio Cizenano, ele deu aquela palavreada geral, né? Olha, moçada, você tem que ir ali, você tá bem aqui e tal. Aquele geralzão. Tá certo, a bola vai começar aqui de novo. Bola rolando. Arremesso lateral já cobrado pela equipe do Capivariano. Obrigado aí pelo carinho, pela audiência. Se inscreva no canal Futebol Paulista. Conforme for saindo os jogos aí nas competições, nós vamos informando por aqui também. Aqui já passamos os 32 minutos. 0 para o Velo, 0 também para o Capivariano. Recebeu aqui o Léo Campos. Chegada. Garré chegou, dominou, ameaçou chutar. Chegou chutado o Anderson. O Garré tentou pegar desprevenido o goleiro Anderson. Foi no cantinho, hein, Toninho Colarelli? Essa sim, uma boa jogada. Por quê? O Léo Campos viu o Garré sozinho dentro da grande área. Ele dominou, tentou bater, ficou marcado. Escanteio já cobrado, chegou de cabeça! Gol! Do Velo Clube! Agora nós vamos querer saber para quem ele vai dar o gol. Porque para mim a bola já estava lá dentro. Mas o Alexandre Carvalho, zagueiro,
que não tem nada a ver com isso, ele foi lá e completou, né, Toninho? Vamos ver para quem o árbitro vai dar o gol. Mas o capitão Alexandre Carvalho foi lá, completou para dentro, saiu comemorando. Agora a gente fica na dúvida. Mais um amarelo, mais um amarelo. Olha lá, no replay, Toninho. No replay, para mim, foi um alto gol. A bola, me parece que o goleiro tocou, mas ele deve dar o gol pro Alexandre Carvalho. E agora amarelou também. Mas foi o Júlio Vaz que cabeceou, né? Foi o Júlio Vaz? Eu daria o gol pro Júlio Vaz. Ele cabeceou. Quando o Alexandre Carvalho tocou a bola, para mim já tava lá dentro. Quando ele cabeceou, a bola já tava lá dentro. Eu acho que vai ser pro Júlio Vaz, mas agora a gente fica naquela dúvida, né? Júlio Vaz ou Alexandre Carvalho? Lateral ou zagueiro? Muito bem, tá aí. Um para o Velo. Um para o Velo, zero para a equipe do Capivariano. E um amarelo também, viu? Mais um amarelo. Pode anotar aí para o goleiro Anderson. Goleiro Anderson do Capivariano recebe o cartão amarelo por reclamação. Ele recebeu ali o cartão amarelo ali. Então anota aí, Silvio. Manda. É pro Anderson, goleiro, capitão da equipe do Capivariano. Então, três cartões amarelos, três para a equipe do Capivariano. Obrigado aí pelo carinho, pela audiência. Estamos aqui, passamos dos 34 minutos, um para o Velo. Júlio Vaz, camisa número 2, zero para a equipe do Capivariano. Vem descendo de novo. Ali o Rodrigo Gaia, tocou com o Garré. Garré fez domínio, acabou caindo, o árbitro mandou seguir. Léo Campos, Garré, sobrou de novo. O Gaia acabou não dominando, a bola vai saindo por ali. É apenas arremesso lateral. 1.400 online. Vão chegar os 2.000. Pois não, Toninho? Eu não sei pra quem que a gente vai anotar o gol aí, viu, senhor? Júlio Vaz, né, Toninho? Júlio Vaz mesmo? Vamos aguardar o árbitro depois, mas ficou nítido que a cabeceada foi do Júlio Vaz. Foi. E o Alexandre Carvalho, quando ele toca lá dentro, a bola já Porque tava ele dentro. Toca junto com o zagueiro também, né? Então, eu acho que Júlio Vaz é o autor do gol do Velo. E não importa muito quem fez o gol. E da forma como ele comemorou também, né? Ah, sim, com certeza. E é isso aí, então. Torcida do Velo tá sorrindo mais alto, né? 1-0 aqui. Com esse resultado, Silvio, independente do resultado lá de Piracicaba entre 15... Lá tá 0-0. E a equipe do Rio Claro, o Velo assume a quarta colocação. E aí, no momento, né? No momento assume a quarta colocação. E tem gol, hein? E sendo assim, ele faz com que os mandos, o mando de jogo, seja aqui no Benitão. É a decisão aqui, né? Segundo jogo aqui. Lá em Araraquara, Ferroviária abre o placar. 1 para a Ferroviária, 0 para a equipe do Primavera. Você está aqui com a equipe do Tiro Esporte. Obrigado pelo carinho e pela audiência. Caiu ali o Rodrigo Gaia. Sofreu uma pancada ali. O grito deu para ouvir daqui, né, Toninho? O grito foi forte, hein? E aproveita ali o Guilherme Alves, está agitado hoje, hein? Está mais agitado o Guilherme. E deu ali mais uma instrução para o Rodrigo Gaia. É verdade. Muito bem, então tá aí. Só confirmando, o Anderson, goleiro do Capivariano, né? Acabou sofrendo ali. Recebeu o cartão amarelo, né? É o terceiro da equipe do Capivariano. Anota aí se você não anotou. Tarcísio, meia dúzia. Anderson, número 1. E Tiaguinho, número 8. Aqui a equipe do Velo. Deu o chutão pra frente, não quis saber de brincadeira. Melhor lá pro goleiro Anderson. Um para a equipe do Velo Clube. Passamos dos 37 minutos. Obrigado pelo carinho, pela audiência. Já já nós vamos ler mais comentários aqui. Capivariano, ali ainda no seu campo de defesa. Tenta ligar o ataque. Para ninguém. Melhor para a equipe do Velo Clube. Recupera por ali. Vai sobrar com o Lucas Dune. Melhor ali para o Leonan. Recebe de volta ali o zagueiro da equipe do Capivariano. 1.400 online. Vamos chegar aí aos 2.000. Vai compartilhando, vai se inscrevendo no canal. Vai deixando o seu like aqui com a equipe Notícias do Esporte. Se inscreva no canal Futebol Paulista. Roubada de bola. Boa roubada de bola da equipe do Velo Clube. Já pediu aqui o Felipinho. Vem a marcação em cima dele. O Garré vem para ajudar. Garré tocou novamente ali com o Felipinho. Ele recua tudo aqui atrás. O Mancha. Rodrigo Gaia. Opa, Rodrigo Gaia acabou perdendo por ali. E o capitão Alexandre Carvalho
Aqui não, encheu o pé, quase acertou nós aqui, hein, Toninho? É, quase acertou nós, mas fiquei mais preocupado com o óculos do torcedor ali, mas tirou tinta do óculos dele. É que você não percebeu, mas tirou uma tintinha do óculos dele. Rodrigo Gaia recupera para a equipe do Velo, com Alexandre Carvalho, recua lá com o goleiro Dan. Deu o chutão para frente, tenta ligar lá com o Duni. O Duni não conseguiu ganhar uma, hein? James já faz a cobrança ali, estava impedido. Tarcísio. Tarcísio vai descendo. Fez o toque por lá. Chegou bem Alexandre Carvalho, afasta o perigo. Sobra ainda da equipe do Capo-Variano, vai sobrar lá com o Samuel Pizzi. Tá ganhando o jogo, tá tranquilo, tá favorável. O que que ele fez? Deixou a bola sair pra ganhar o arremesso lateral, né? É, mas tá quente o sol. Agora começou um vento, viu, senhor? Começou um ventinho. Pra nós que estamos aqui na ótimo, sombra, né? Tá muito bom. Nós estamos aqui na altura ainda. Pra quem tá no sol, melhor ainda. Ah, bem melhor. Dá uma refrescada, dá uma, né? Refrescada. Esquenta mais. Olha, rapaz, eu tô olhando a carequinha lá do camisa número 11, o Garré. Cara, será que não vai soltar casca tudo aquilo? Ele vai queimar, rapaz. Ele raspou a cabeça não, hoje. Ele passou um creme. É protetor, né? Protetor, praça claro. Protetor. Eu pensei em raspar a cabeça esses dias. É? Tá bom. Ali a falta foi para essa equipe do Capo-Variano. Você está aqui com a equipe do Tiro Esporte. Vamos chegar a 2 mil online, pessoal. Vamos chegar a 2 mil. Vai compartilhando. Vai deixando o seu like. Senta o dedão aí na nossa transmissão. Com as imagens do Fernando Carvalho, comentário do Toninho Colarelli, técnica da Lucilene Ramos e apoio no suporte geral da Eula. Grande abraço, Eula. Obrigado aí pelo carinho, viu? Pelo suporte aí na Federação Paulista. Bola levantada por lá. O goleiro Dan vai lá no segundo andar. Faz a defesa e arrancou aplauso, sabe de quem? Do técnico. Bateu palma ali o Guilherme Alves pro Dan. Olha a roubada de bola da equipe do Velo Clube, foi derrubado! O árbitro não marcou nada, aparentemente, mas o Duni caiu lá e tá sentindo. Não sei se nós vamos conseguir ver aí no replay. Mas está sentindo ali o Duni. Olha lá, vamos ver no replay. Olha, o Felipinho toca, ele parte para cima, o Anderson vem junto. Ai. Sei não, hein? Sei não, hein? Ali a chegada ali... É, não, Silvio, você sabe o que eu ia dizer. Aparentemente foi fora da área. Foi fora da área. Foi fora da área, né? Eu acho que não foi toque para falta... Tá? É. O que eu ia comentar é o seguinte, tomara que ele não tenha se contundido, porque é o lance típico para deslocar a clavícula, hein? É, né? Ah, do jeito que ele caiu do ali. Do jeito que caiu e é, também o tornozelo, né? É, mas eu acho que nada de mais grave, não. Tá tudo bem com ele, tá levantando ali, mas o tombo é feio, né? O tombo realmente acaba ficando feio ali, né? Mas tá recebendo atendimento ali. Deixa eu aproveitar e registrar aqui os nossos telenautas. Alô, José Ferreira, o Glauco Tófulo, um abraço pra Geraldo Velo, que sempre presente, vendo o Velo. Ezequiel Costa, falando Capo-Variano vence 2-1, Ednei Laurino, vai Velão, Clóvis Batista, por aqui, o Luciano Farbanques, o Ezequiel Costa, o R7777, José Ferreira, o Glauco Tófilo, por favor, manda um abraço pro Francisco Sturione Piracicaba, VP Cabeça, eles torcem para o 15, o Dionísio Valdanha, pessoal lá no bairro Capivariano, e o netinho dele, mandando o netinho dele lá em Santa Gertrudes, um grande abraço. Ali o Dan tá tranquilo ali, vai esperar o jogador do Capivariano chegar. Aí ele pega a bola, sem pressa nenhuma, passamos dos 42 desse primeiro tempo. E o Velo vai vencendo. Placar de 1-0. Tenta ali com o Garré. Garré chegou por lá, foi derrubado. O Rian chegou um pouco mais forte ali, a falta está marcada. Toninho Colarelli. É, uma falta aqui pela esquerda, né? É intermediária esquerda aqui. E é o típico da falta, Silvio, que... Pode levar perigo, sim, porque todas as bolas paradas hoje no futebol levam perigo. Que é jogadas ensaiadas. Os clubes ensaiam ou treinam muito esse tipo de jogada.
que é uma bola levantada na grande área para tentativa dos seus atacantes. Até mesmo os zagueiros vão para a área, caso agora da equipe do Velo. Caio Oliveira torcendo para o Velo lá em Bauru. Levantou, Léo Campos, levantou, chegou o Anderson, deu um tapa, sobrou para a equipe do Velo Clube. Vão ver quem sobe de cabeça. A tentativa foi do Alexandre Carvalho, mas a bola chegou um pouco rápida, a bola acabou saindo, é tiro de meta, favorecendo a equipe do Capivariano. Mas uma boa chegada aqui do Velo Clube, Tonico Larelli. É, a cobrança de falta, e ali agora os caras se cumprimentam, né, os dois jogadores, porque os dois zagueiros que fizeram a jogada, né? O camisa número 4, o Mancha, ele pega lá na direita e levanta. E toca pro Alexandre. Pro Alexandre Carvalho, aqui nessa, do lado esquerdo. Mas não deu em nada. Linha de fundo já vem o Capivariano no ataque. E o Mancha agora deu um chega pra lá ali no Passari. Falou: Passari, aqui você não passa não. Não passou não. Arremesso lateral pra equipe do Velo Clube. Chega por ali. Tenta ligar lá na frente com o Duni. Boa dividida. Sobra de bola com camisa 5, Bruno Silva. Ele e o zagueiro Leonan. Tarcísio recua mais atrás com o Leonan. Tá pedindo ali o James. Ele preferiu o Bruno Silva. Bruno Silva faz o toque de novo com o Leonan. Tenta chegar a equipe do Capivariano. O placar é de 1 a 0 para a equipe do Velo Clube. 44 minutos passados desse primeiro tempo. Você está aqui com a equipe Nutri Esporte. Obrigado aí pelo carinho e pela audiência. Vamos chegar aí. Vamos chegar a 2.000. Vamos chegar a 2.000 online. Aqui o James. Tentou lá com o Rian. Bola muito esticada para ele. Ele conseguiu ainda. Volta ali com o James. Fez o toque. Marcação forte em cima do Thiaguinho. Virou lá com Passari. O Norte está em cima dele. 3 de acréscimo. Vamos até os 48 então. Tem gol lá em Barueri. Oeste 0, Juventus 1. Aldan vai lá, faz a defesa tranquila. Tomou. Nós vamos até os 48, né, Toninho? Tá sentindo até lá os Aldan. 48? É, tomou ali uma pancadinha na cabeça, e é assim, né? Pancada na cabeça, o árbitro imediatamente para o jogo. E ele tá passando a mão lá na cabeça, o Mancha tomou um cucuruco lá, mas cucuruco. A atenção vai lá pro goleiro Dan, que tá sentindo o joelho direito e pediu o atendimento. O Alexandre Carvalho já se levanta, o Dan também recebe o atendimento. Vamos ver o que aconteceu. Tá tudo bem com ele, já segue o jogo, mais 3 minutos de acréscimo, Silvio. Capaz de dar mais um, né? Eu acho que vai dar mais um, devido ou, a essa... Ou não, né? Com calor, escaldante. Uma quentura aqui dessa aí também, eu não sei se é pra tanto não, viu? O jogo desenrolou muito bem. Resultados da rodada: Noroeste 0, Taubaté 0. 15 0, Rio Claro 0. Oeste, Barueri 0, Juventus 1. Ferroviária 1. Primavera 0, Comercial Monte Azul 0, Português Santista 0, Noroeste 0, São Bento e São José 0-0. Aqui o Garré, tem um bom espaço, chegou, fez o toque, tentativa, era com o Felipinho. Sobra de bola da equipe do Velo Clube, faz o toque, tentativa lá com o Garré, ficou difícil. Léo Campos, de cabeça, tentou, de qualquer jeito, recuperação ali do Léo Campos. Duni, tocou com o Felipinho, Felipinho domina, recomeça mais atrás ali com o Alexandre Carvalho. Norton veio aqui buscar. Virou do outro lado aqui com o Garré. Garré fez o domínio ali na sombra. No que... Olha o toque do Garré. Pro Léo Campos. Entrou dentro da área. Fez o toque. Dominou. Tira a zaga da equipe do Capivariano. Que chegada do Velo, hein, Tonico Larelli? Eu dei risada agora, Silvio. Sabe por quê? É. A cara que o Duni fez pro Garré. Pro Garré não. Pro Léo Campos. Ele bateu, vendo ele bater na frente, ele bateu atrás, ele deu uma olhadinha assim e falou: ô, eu tava aqui. Juda eu. Tava aqui, pô. Tava aqui. É, verdade. Dan, encheu o pé. Passamos aí dos 47,5, mais 30 segundos de jogo. Goleiro Anderson cai ali, faz a defesa. Pessoal pedindo aí o final do primeiro tempo. Vamos chegar aos 48. O árbitro mandou seguir, quer jogo. Tarcísio no ataque, a equipe do Capivariano.
Pediu ali o Bruno Silva, recebeu. Ele e o Leonan. Leonan fica sem ter com quem jogar. Tocou aqui com o Bruno Silva. O árbitro está mandando seguir. Passamos aí dos 48. Encheu o pé. O árbitro olhou para o cronômetro. Acho que ele vai esperar a bola parar. Olhou ali para os amigos. Tranquilo. Deixando seguir mais um pouco depois ali do atendimento do Dan. E vem descendo o Capivariano ali com o Rian. Dominou. Deu o toque. Thiaguinho. Recuperação ali do Garré. Encheu o pé. Não quis abrir de brincadeira ali a zaga da equipe do Velo Clube. Pessoal pedindo ali o fim de jogo. Quando apita, senhor Márcio Matos dos Santos, fim do primeiro tempo, aqui no estádio Benito Agnello Castellano, popularmente conhecido como Benitão, com o gol do Júlio Vaz, o Velo Clube vai vencendo o Capivariano 1-0. Toninho Colarelli. É, o Velo está fazendo valer o mando de campo, né, senhor? Está vencendo o jogo 1-0. Um jogo bom, um jogo até com um certo equilíbrio, podemos dizer assim, porque a equipe do Capivariano também teve algumas oportunidades. Agora o Velo está vencendo. O Velo está vencendo o jogo, teve méritos para isso, porque na oportunidade que teve, acabou aproveitando. Um pouco superior no jogo, no entendimento meu. Agora, o calor é muito forte, demais. Os caras estavam pedindo para o árbitro terminar o jogo. Termina, seu juiz, termina. E eu estou olhando lá naquela árvore que você acompanha aí através das imagens. O torcedor está quase pegando o sol, virando ele do lado contrário para a sombra vir para cá. Ou puxando a árvore para cá. Ou puxando a árvore para cá. Não dá para entender. Ou pega o sol. Ou pega a árvore. Ou pega a árvore. Tá é mais bem fácil mais fácil a árvore. Árvore. Aí, ó, Fernando Carvalho vai mostrar olha lá, agora. Olha lá, a dá uma árvore, olhada. Ó. O pessoal falou o quê? Então, mas tá uma disputa ali pela sombra, hein? É que o sol tá desse lado aqui e a sombra tá indo embora. Daqui a pouco vai ter cara em cima da árvore lá. É verdade. Um abraço aí pro Cal Oliveira, assistindo e torcendo pro Velo em Bauru. Alexandre Porto, pessoal, manda um salve pro meu genro, Léo Estefânio, velhista e São Paulino. Parabéns pela transmissão, um grande abraço. Ezequiel Costa, Tainan Carlos, Alexandre Porto, Dionísio Valdanha, José Ferreira, R7777, Glauco Toffolo, José Ferreira, como eu disse, Ezequiel Costa, Luciano Fairbanks, Ednei Laurino, Clóvis Batista, Antônio Rodrigues, Fabinho Silva. Bom, vamos fazer o seguinte, vamos fazer aquele intervalo rápido para a gente tomar uma água aqui também, se hidratar um pouco. Na volta tem os melhores momentos desse primeiro tempo. 1 para o Velo, 0 para a equipe do Capivariano, nas margens do Fernando Carvalho. Técnica do Lucilene Ramos, suporte da Eula. E comentário do Toninho Colarelli, narração Silvio Silva. Você está com a equipe Notícias do Esporte. É rapidinho, vamos para aquele intervalo, a gente volta já para os melhores momentos de 1 Velo Clube, 0 Capivariano. Mas sonhe junto. E para virar realidade, tem que ter com quem contar. De jeito maneira, não é só janeiro. É o ano inteiro, para que dá certo. Sicredi é seu parceiro, não é só dinheiro, é ter com quem contar. Vem pro Sicredi! É mais que cartões. Crédito, investimentos. É ter com quem contar. Renato, não vai prestar atenção no jogo, não? Tô vendo meu futebol. Esse jogo vai terminar 1-0, certeza. Ih, começou. Como é que você sabe? Já fiz até minha fezinha. Você quer dizer um palpiteco? Rodei a roletude. Arriscou um tchananana. Deu um pitacoso. Meteu uma grisuda, hein? Falei. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Essa vai pro meu DVD. Sicredi, patrocinador oficial do Paulistão. Conheça a instituição financeira que mais cresce em São Paulo. Já fiz até minha fezinha. Onde tem desafio, tem Mr. Jack.
Muito bem, de volta aqui, vamos acompanhar aí. Você está nas imagens do Fernando Carvalho. Nós vamos acompanhar. Nós vamos acompanhar agora os melhores momentos desse primeiro tempo. Aqui, Velo Clube 1, gol do Júlio Vaz, camisa número 2, 0 para a equipe do Capivaria. Vamos ver então os melhores momentos desse primeiro tempo. Na cobrança de escanteio da equipe do Capivariano, uma boa tentativa lá e o goleiro Dan acabou fazendo uma boa defesa. Mais uma vez, a equipe do Capivariano tentou por ali, acabou perdendo a bola e o Duni acabou dando esse chute aí nas mãos do goleiro Anderson. Mais um contra-ataque da equipe do Capivariano. O Samuel Pizzi entrou com bola e tudo por ali, encheu o pé e mais uma vez o goleiro Anderson foi ali obrigado a fazer uma grande defesa. Só deu o Velo Clube, né? Na chegada, mais uma boa chegada por ali. O Léo Campos recebeu a bola por ali, deu um chute, encheu o pé e de novo o Anderson fez uma bela defesa na cobrança de escanteio. Aí o toque do Garré, ele acabou tocando para fora ali no escanteio, sentiu ali o goleiro Anderson. Você está acompanhando aí os melhores momentos. Cobrança de escanteio rápida, o Felipinho foi ali, cruzou e aí o Júlio Vaz, a bola já estava lá dentro. Júlio Vaz, camisa número 2, abriu o placar e o Alexandre Carvalho até tentou completar, mas a bola já estava lá dentro. Léo Campos, mais uma vez, chegou por ali com perigo, obrigando de novo o goleiro Anderson se esticar todo. Tá aí, nas imagens de Fernando Carvalho, comentários do Toninho Colarelli, técnica de Lucilene Ramos. Nós vamos para mais um intervalo e na sequência toda a emoção do segundo tempo de até aqui. Velo Clube 1, Capivariano 0. A gente volta já já. Começo de ano é tempo de sonhar. Sonhe, mas sonhe junto. E pra virar realidade, tem que ter com quem contar. De jeito maneira, não é só janeiro. É o ano inteiro, para que dá certo. Sicredi é seu parceiro, não é só dinheiro. É ter com quem contar. Vem pro Sicredi. É mais que cartões. Crédito, investimentos. É ter com quem contar. Renato, não vai prestar atenção no jogo, não? Tô vendo meu futebol. Esse jogo vai terminar 1-0, certeza. Ih, começou. Como é que você sabe? Já fiz até minha fezinha. Você quer dizer um palpiteco? Rodei a roletuja. Arriscou um tchananana. Deu um pitacoso. Meteu uma grinzuda, hein? Falei. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Essa vai pro meu DVD. Sicredi, patrocinador oficial do Paulistão. Conheça a instituição financeira que mais cresce em São Paulo. Já fiz até minha fezinha. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Muito bem, de volta para a etapa final, Campeonato Paulista 2 Sicredi 2024, equipe Notícias do Esporte, Futebol Paulista. Se inscreva no canal, compartilhe, marque os amigos aí, porque a emoção vai rolar nesse segundo tempo. Vem mudanças aí, hein, Toninho Colarelli? Vai mudar o técnico Hélio Cizenando. Ele quer mudanças na equipe. São vem duas mudanças. 18 e o 19, né? O 18 é o Baianinho. Baianinho, 19 Higley. É Higley. Então as duas mudanças de imediato. Eu acho que vai ter uma terceira, viu, Toninho? Anote aí também o Ricardo, camisa número 15, também vai entrar. Então anote, 15 Ricardo, 18 Baianinho, 19 Higley na equipe do Capivariano. E o Tom, camisa 18, vai entrar no lugar do Garré. Então sai com a 11 o Garré, entra com a 18 Tom na equipe do Velo Clube. Agora vamos para as mudanças aqui na equipe do Capivariano. Sai com a 8 o Thiaguinho, que tinha cartão amarelo. Entra com a 18 o Baianinho. Sai com a 8 o Thiaguinho.
entra com a 18, Baianinho. Vamos ver quem mais ele vai mudar ali. Quem vai sair para a entrada do Ricardo? Vai sair o camisa 10, Carlinhos. Sai com a 10, entra Ricardo com a 15. E a terceira mudança dele, vem aí o 19, Rigley. O Rigley no lugar do Neto Costa. Então, 19, Rigley. Vamos conferir tudo de novo? Então, vamos lá. Na equipe do Velo Clube, saiu com a 11, o Garré. Entrou com a 18, o Tom. Na equipe do Capivariano, saiu com a 8, Thiaguinho. Entrou com a 18, o Baianinho. Saiu com a 9, Neto Costa. Entrou com a 19, Rigley. E saiu com a 10, Carlinhos. Entrou com a 15, Ricardo. Certo, Toninho Colarelli? Perfeito. Então, essas substituições que aconteceram. Já veio logo com 3 aí o treinador da equipe do Capivariano, o Hélio Cizenano. Com as entradas do Rigley, ele está trocando um 9 por outro 9, né? Tirou um meia, colocou um outro meia, que é o Thiaguinho. E assim ele vai tentar aí uma expectativa com outro atacante. E também atacante. O Ricardo no lugar do Carlinhos, né? Exatamente, o Baianinho. Vamos ver o que vai acontecer. Agora, na equipe do Velo, Silvio, eu acho que já era esperada essa substituição, até porque o Garré está chegando agora. E está cansado, né? Está cansado, ele correu muito nesse primeiro tempo, então é sangue novo, atacante por atacante, Tom veio pro jogo. Muito bem, todas as emoções do segundo tempo aqui com a equipe do Tudo Esporte, se liga, porque vem muita emoção para você. O Garré então saiu com a 11, entrou com a 18, o Tom, você está ligadinho aqui com a equipe do Tudo Esporte. Se você puder, dá aquela moral, vai lá no nosso, acabando o programa, acabando a transmissão, vai lá no nosso canal Notícias do Esporte e se inscreva também no nosso canal Notícias do Esporte, certo? Aqui o árbitro está aguardando, claro, ele está aguardando para que todos os jogos comecem juntos, né? Isso, então, para que não haja ali nenhuma suspeita com a questão de manipulação de resultados, né? Exatamente. Então eles vão se comunicando, porque como é a última rodada e existe interesses nessa rodada, eles estão aguardando. Agora nós estamos com 18 minutos, né? De intervalo. Ele está aguardando, ele tá aguardando o retorno de todos aí para... É porque tem um assessor aqui dando a instrução. A hora que começar as partidas, todas elas, ele deu sinal já, vai começar o jogo, viu, Silvio? Muito bem, ó, vamos passar o resultado da enquete? 72% acha que o Velo vence contra 27% da equipe do Capivariano. Apita o árbitro, começa o segundo tempo. Aqui na cidade de Rio Claro, Velo Clube 1, Capivariano 0. Você está com a equipe Notícias do Esporte. Obrigado aí pelo carinho, pela audiência. A chegada ali da equipe do Capivariano, que tenta buscar o gol do empate. O Velo Clube vai vencendo pelo placar de 1-0. Gol do Júlio Vaz. As mudanças feitas pelas equipes, pelos técnicos Guilherme Alves e também pelo Hélio Cizenando, para ver se surge algum efeito nesse segundo tempo. A primeira chegada ali do Baianinho, mas a bola já tinha saído, arremesso lateral favorecendo a equipe do Velo Clube. Duni acabou não chegando na bola. A bola saiu por ali. Até tentou o Duni ali, mas a bola já tinha saído, arremesso lateral já cobrado pela equipe do Capivariano. Obrigado aí pelo carinho, pela audiência. Aqui o Leonan faz a troca de passes com o James. Voltou ali com o Leonan. James, de novo, faz a troca de passe ali, equipe do Capivariano. O Tom chega mais à frente ali para dar uma pressionada. Liga lá na frente, o goleiro Anderson. Sobrou aqui com o Tarcísio. Recuperação de bola da equipe do Velo, já perdeu. Esse é o Ricardo. Roubada de bola. Duni acabou não dominando. Melhor ali para o Bruno Silva. Faz a troca de passes. Bruno Silva virou lá do outro lado com o Rian, perdeu, pode dar o contra-ataque na equipe do Velo.
Felipinho tá por ali, ele tocou lá com o Lucas Duri. O Lucas Duri chegou, fez o toque, pênalti. Ele vai dar pênalti. E expulso. Expulso. Tinha cartão amarelo. O goleiro Anderson. E acaba recebendo cartão vermelho. Está marcada a penalidade máxima para a equipe do Velo Clube. Vamos ver se a gente tem o replay dessa jogada. Porque o Duni ia chegando com tudo ali. E o Anderson não tinha outra alternativa. Olha lá. Vamos ver no replay lá, Toninho. Bela virada de jogo. Olha lá, o Lucas Duni chega. Ia dar um chapéu no Anderson. O Anderson derrubou ele ali. Tá marcado o pênalti, já tinha cartão amarelo. Mais um, tá expulso o goleiro da equipe do capivariano, Anderson. E vai pra cobrança lá. Eu acho que vai o Felipinho, camisa número 10, hein, Toninho Colarelli? Perfeito. Eu entendi o seguinte, ó. Que como era o último jogador, o goleiro da equipe do capivariano, o Anderson, ele receberia de qualquer forma ali o vermelho, mas não foi assim que o árbitro interpretou. Ele deu o segundo amarelo e expulsou, porque ele já tinha o cartão amarelo. Então, portanto, a falta aconteceu, foi dentro da grande área e a expulsão foi correta. Agora vamos ver aí quem é que vem para o jogo. Na troca deve vir o outro goleiro, né? Mas ele terá que sacar um jogador de linha para recolocar. É o Douglas, né? O pessoal tá ali conversando com ele. O Douglas vem aí agora. Ele vai ter que tirar alguém, vai ter que sacrificar algum jogador. Deixa eu mandar um abraço aqui pro Tony Alves. Boa tarde, amigos. Toninho Silva ligadinho aqui em Suzana, acompanhando vocês e torcendo pro Velo. O Luiz Galveneski, ótima transmissão. Sou o Luiz, pai do goleiro Anderson, assistindo Bento Gonçalves. O pai do goleiro Anderson tá aqui com a gente. Imagina agora ele vendo aí nas imagens o filho sendo expulso. Mas ele não teve culpa, né, Toninho? Ficou não, ele é o Duni, pai do Anderson, ele, né? Pai do Anderson. Pai do Anderson. Isso aí o cara não tem outra opção, né, Silvio? Ou ele faz isso ou aí. Ou ele comete, né, a penalidade, onde o Douglas, que está entrando agora, pode... No lugar do James. No lugar do James, pode fazer a defesa. Agora, para o Anderson não restava outra coisa a ser feita. Ou ele tomaria o gol, né, e ficava lá. Ou ele cometia o pênalti e tentava ele pelo menos... Ele tira o zagueiro, né? É. Tira o zagueiro James, coloca o goleiro Douglas. Um abraço aí também pro Edenilson Hamel, falando que o Velo ganha 2-0, rumo ao acesso. O Luiz Roberto Cupido por aqui também, Eliana Pitoli, Edenilson, Angélica Cagali Valeão, José Ferreira. Enfim, Felipinho vem pra cobrança. Tá preparado lá o camisa 10 da equipe do Velo Clube, Felipinho. O goleiro Douglas já entrou numa fria. Já chega, entra e vai tentar aí defender o pênalti do Felipinho. Ou o Felipinho vai pra galera. Você está aqui com a equipe do Tiro Esporte. 1 para o Velo, 0 para a equipe do capivariano. Pênalti a favor do Velo. O Felipinho tá preparado pra ali. O árbitro consulta os jogadores, autoriza, Felipinho vai ali, dá uma olhada, correu para a bola, bateu! Gol! Gol! O Douglas entrou, ele falou, vou experimentar se o goleiro Douglas é bom. Foi, encheu o pé, depois ele falou até cumprimentar lá. O goleiro Douglas, enfim. 2 para o Velo, 0 para a equipe do capivariano, Toninho Colarelli. É, Silvio, o Douglas entrou sem nenhum aquecimento, sem nada, foi lá para a meta. A cobrança de uma penalidade, ela é muito maior as possibilidades do atacante. E o atacante, como é o Felipinho, de categoria, um jogador que bate e é cobrador oficial da equipe do Velo, da cobrança de pênalti, ele bateu muito bem. O Douglas foi lá pro lado direito, ele bateu no canto alto do lado esquerdo. Tá aí, decretado o segundo gol da equipe do Velo. Agora Velo Clube tem 2, capivariano tem 0. Muito bem, você está com a equipe do Tiro Esporte, obrigado aí pelo carinho, pela audiência. Aqui a equipe do capivariano recebe aqui o Tarcísio, faz a troca de passes com Leonan.
Leonan já tocou ali com camisa 15. Ricardo, que entrou no segundo tempo. Ele de novo pro Bruno Silva. Bruno Silva faz o domínio por ali. Fez o toque. Pediu aqui Leonan. Tarcísio. Esse aí é o Baianinho. Chegou, chutou, deu. Rapaz. Aí não. Aí não, né, Baianinho? Ele encheu o pé. Foi mais alta que a torre aqui, hein, Toninho? Olha, a hora que ele recebeu essa bola ali, na meia-lua ali, na entrada da área, eu falei, ele vai acertar um torpedo danado. Mas eu não sei, ele pegou tão mal na bola, a bola subiu, ganhou altura e caiu ali bem próxima das placas de publicidade atrás do gol do Dan. 2-0, segue vencendo o Velo Clube aqui no Benitão. É, e começou cheio de gols no segundo tempo, hein? Noroeste abre o placar contra o Taubaté. Noroeste 1, Taubaté 0. 15 para Sicaba abre o placar contra o Rio Claro. 1 para o 15, 0 para o Rio Claro. O Juventus aumenta. Oeste 0, Juventus 2. Aqui a equipe do Capivariano. Foi puxada por lá, o árbitro marcou a falta que favorece a equipe do Capivariano. A Ferroviária vai vencer o Primavera por 1 a 0. O Monte Azul vai perdendo para o Comercial lá em Ribeirão Preto por 1 a 0. 0 a 0 Português Santista e Linense. E o São Bento abre o placar contra o São José. Os resultados da Série A2, Campeonato Paulista Sicredi 2024, aqui com a equipe Notícias do Esporte. Agora é uma falta que favorece a equipe do Capivariano. É quase um escanteio, né? Bem lá, bem próximo da bandeirinha de escanteio lá pelo lado direito. Lá eles estão fazendo aquela reunião tradicional, deve ser o levantamento de perna esquerda, viu, Silvio? Tá autorizado, bola levantada lá dentro da área, passou por todo mundo, passou pela zaga também do Velo Clube, vai sobrando aí pro Velo Clube, pro capitão ali, Alexandre Carvalho, deu o chutão pra frente, sobrou aqui com o Baianinho, Baianinho tocou, fez a troca de passes, já pediu por aqui do outro lado, Bruno Silva, recua tudo lá atrás com a zaga, Tarcísio. Tarcísio, que era lateral, agora se tornou até um zagueiro, né, Toninho Colarelli? É. Olha o passare na trave! No travessão, chegou, dominou, caiu, fez a defesa ali. Pessoal, pediu, mas apenas escanteio para aqui do Capivariano. Bola na trave, que pancada do passare, Toninho Colarelli. É, pegou muito bem na bola aí o passare. Olha aí, no replay. Olha o replay. A bola batida. No travessão, hein? E o Dan já tinha ido na jogada, que a bola pegou no travessão. E depois o Dan mesmo se recuperou e mandou a bola em linha de fundo. Escanteio aqui pela esquerda, Silvio. É, escanteio favorecendo a equipe do Capivariano. Bola levantada lá dentro da área, passou por todo mundo. A bola aí vai não, sair, né, do outro lado e apenas tiro de meta. Pois não, chamou, falou. Não, não, eu ia dizer o seguinte, o Bruno Silva, o Bruno Silva tentou ali enganar o árbitro, mas aí é difícil, né? Não adianta. Tem gols, Noroeste cede o empate, Noroeste 1, Taubaté 1, e lá em Piracicaba tem gol. É o gol de empate do Rio Claro, 1 para o 15, 1 para o Rio Claro. Você está aqui com a equipe Notícias do Esporte. Obrigado aí pelo carinho e também pela audiência. O Dan caiu lá, hein, Toninho? Tá sentindo o goleiro. O goleiro caiu, o árbitro tem que parar o jogo, chamar o atendimento para ele. Tá me parecendo que é no braço lá, viu, senhor? Foi naquela defesa que ele fez, que ele saiu o encontro ali com o atacante do Capivariano e mandou a linha de fundo. Agora ele pediu atendimento, tá sendo atendido lá. Luiz Henrique Silva, excelente transmissão, hein? Parabéns, obrigado, Luiz Henrique, obrigado a todos que nos acompanham aí. Mas vamos chegar nos 2.000 online? Vamos chegar. Vira virou, hein? Vira virou lá em Piracicaba. Piracicaba 1, Rio Claro 2. Então o Piracicaba vai perdendo de virada para o Rio Claro lá no Barão de Serra Negra. 2 para o Rio Claro, 1 para o 15. Aqui o Dan faz a cobrança no tiro de meta, tentando ali com o Tom. Fez o domínio. Recuperação. Ali com o Ricardo. Tenta partir para cima ali o Ricardo. Vencendo de novo a equipe do Capivariano. Pediu ali o Rian. Ainda ele. Boa bola. Chegou. Tentou cruzar do outro lado. Samuel Pise. Vai afastando o perigo. Sobra ali com o Norton. Ó, o Norton fez um break. Tocou. Tom. Primeira chegada ali do Tom. Virou. Aqui do outro lado. Samuel Pise foi derrubado e vai pintar mais um amarelinho, hein, Toninho? É o Baianinho que entrou no segundo tempo. É, e pegou mesmo, né? Deu pra ouvir daqui o barulho. Baianinho, camisa 18, cartão amarelo. Chamou, falou.
É, houve a falta em cima aqui do quarto árbitro, que já não teve nenhuma dúvida. Chamou também a assistência do árbitro da partida. Está marcada a falta. Camisa 18, Baianinho, recebe o cartão amarelo. O João Bortolotto fez a pergunta aqui. Quem está classificando nesse momento? O São Bento, São José. Você tem aí? Vamos lá. Vou ter que procurar aqui, senhor. Só um minutinho, a gente já passa para vocês aqui. Mas é tiro e queda, a gente já passa já. Eu tenho aqui, viu, Toninho Colarelli? Nesse momento, São Bento, São José, Ferroviária, 15 de Piracicaba, Velo Clube, Portuguesa e Juventus e Linense. Só aguardar, porque o pessoal não tem aqui atualizado, né? Mas eu acho que com essa vitória parcial do Rio Claro, o Rio Claro está entrando no G8. Vem descendo de novo a equipe do Velo Clube, acabou não dominando por lá, a bola acabou saindo. É arremesso lateral, já cobrado pela equipe do Capivariano, que tem pressa. Chega por ali, Ricardo. Acabaram derrubando ali o jogador do Velo. E a falta está marcada. Fala, Toninho. Aí fica aquele jogo feio, né, Silvio? São muitas faltas, uma na sequência da outra. Aí aquela quebra de ritmo do jogo, a partida. Torcedor já não fica contente. Quem está assistindo lá do outro lado também não. É esse que é o mal, né, do futebol, rapaz. Os caras têm que jogar mais bola. Sem essa de ficar cometendo faltas, porque atrapalha dos dois lados. Tanto quem tá perdendo, como quem tá ganhando. Vamos pro jogo. Olha o Samuel Pizzi, recebeu para ali, fez o domínio, caiu. O árbitro em cima já marcou a falta, favorecendo a equipe do Velo Clube. Fala, Toninho. Dá uma olhada quantas faltas já aconteceram só nesse segundo tempo. Muitas faltas. É verdade. Vem pra cobrança ali. O camisa 10, Felipinho. Tá preparado por ali. Quem vai chegando com ele ali também? O Léo Campos, sempre os dois. E agora o sol tá contra o goleiro Douglas. Felipinho vai levantar a bola dentro da área ou o... É o Felipinho mesmo. Levantou lá dentro da área, tira a zaga da equipe do Capivariano, afastou de cabeça ali o Tarcísio. Tenta ligar o contra-ataque. Era o Rian, acabou perdendo. Norton encheu o pé. Melhor para a equipe do Capivariano. Ainda o Norton. Chegou por lá. Norton tenta tirar dele. O árbitro mandou seguir. Tá valendo tudo isso aí. Rigley recuou mais atrás. Sobra aqui com Leonan. Tarcísio. Ih, perdeu! Perdeu ali pro Duni. Duni chegou, tentou tocar lá na frente com o Felipinho. Recua ali o Leonan. Leonan foi esperto nessa, hein, Toninho Colarelli? Senão seria o terceiro do Velo. É que o toque foi curto do Duni pro Felipinho. Um pouquinho mais forte, fatalmente o Felipinho ficaria na frente do goleiro Douglas. Muito obrigado aí pelo carinho, pela audiência. Acabou tocando pra ninguém. Aquele chute tranquilo, tranquilo. E o goleiro Dan caiu para fazer a defesa. Mais uma vez o Passari está tentando ali da entrada da grande área. A segunda aí que ele tenta nesse segundo tempo. Só que dessa vez não foi bem não. Dessa vez pegou fraquinho, fácil. É para o goleiro Dan da equipe do Velo Clube. Segue 2-0, 60 minutos de jogo. Ou como queira, é 15 desse segundo tempo, né? É verdade. E o Juventus aumenta, hein? 3 para o Juventus, 0 para o Oeste. Você está aqui com a equipe do Tiro do Esporte. Tentativa, bola, chegada por lá. Tentativa lá com o Baianinho. Zaga do Velo não quis saber de brincadeira, encheu o pé. Deu o chutão para frente. Muito obrigado aí pelo carinho, pela audiência. Se liga aqui com a equipe do Tiro do Esporte. Lá em Ribeirão Preto, o Monte Azul empatou. 1 para o Comercial, 1 para o Monte Azul. Em Piracicaba continua, 2 para o Rio Claro, 1 para o 15 de Piracicaba, lá no Barão do Serra Negra. Passamos 61 minutos de bola rolando aqui no Benitão. Um jogo que é interessante para o Velo, esse do Rio Claro, né? Esse jogo. Porque a derrota parcial aqui do 15 coloca o Velo na quarta colocação, né, Toninho? Perfeito. Até por conta dessa vitória que vai ter daqui. Olha a chegada por lá, fez o domínio, tenta, afasta a zaga da equipe. Opa! Do Velo Clube. A festa do torcedor. Sabe porque eu dei uma segurada, né? É. A bola veio na nossa direção aqui e falou: ah, meu Deus do céu, deixa eu segurar aqui porque. Pois é, Toninho Colarelli.
É, com relação à partida, né, as pretensões do Velo, é importante essa derrota do 15 de Piracicaba. Porque se permanecer assim, se não me falha a memória, o Rio Claro também entra no G8. É o oitavo, né? Colocado nesse é momento. É o oitavo colocado nesse momento. Só a vitória interessa para ele. Só a vitória interessa para o Rio Claro. E também essa vitória aqui acaba dando... Vai sair ali o Douglas. Acaba bem. Dando aí a possibilidade do Velo mandar o seu jogo final aqui no Belitão. É. Nessa próxima fase do campeonato paulista da Série A2. Vamos falar como que está nesse momento? Em primeiro lugar, o São Bento, que vai vencendo o São José, é o primeiro colocado com 32 pontos. A Ferroviária, com a vitória parcial aqui contra o Primavera, 1-0, assume a segunda colocação com 28. O São José cai para o terceiro lugar, 26 pontos. O Velo Clube sobe para o quarto lugar com 24 pontos. O 15, com a derrota parcial para o Rio Claro, cai para a quinta colocação. E seria o adversário do Velo Clube, né? Na próxima rodada. Aqui o Felipinho tentou jogar a bola lá dentro da área. Afasta o Passari. Sobrou. Ainda para a equipe do Velo Clube. Norton encheu o pé. Samuel Pise. Ainda ele. Recua um pouco mais atrás. O quinto é o 15 para Piracicaba com 23. O sexto é a Portuguesa Santista 23. Sétimo, Juventus 22. Oitavo, o Rio Claro indo a 21 pontos. Terminando assim... Só um minutinho. Samuel Pizzi recebeu por ali. Deu toque, Douglas. Caiu e fez a defesa porque o Tom estava ali só para dar toquinho dentro da área, hein, Toninho Colarelli? É, mais uma boa jogada do Pizzi aqui pela direita. A bola ia sobrar certinho lá pro camisa número 16, viu, Silvio? Ali no caso 16 era o Wesley, né? Não, camisa 18, aliás. Baianinho, pro, né? Tom. Ah, o Tom. Da equipe é do... porque os dois são quase 16 iguais. Vai entrar agora, é, viu, que o Duni, Silvio, ele tá mais carequinha. É. Porque os dois são de barba, né? Por isso que houve a confusão aí. O senhor falou 16, Wesley, daqui a pouquinho ele vem pra jogo. Esse aí é o 18, Baianinho. Baianinho, chegou, passou, entrou dentro da área, deu o toque, chegou bem por lá, Alexandre Carvalho, tocou, é escanteio, favorecendo a equipe do Capivariano. 2 para o Velo, 0 para o Capivariano, 64 minutos de bola rolando. Vai sair o Passari, hein? Não, o Samuel Pise. Sai Samuel Pise com a 7 para a entrada do 16. O Wesley vem para o jogo para a saída do... Então sai o 7, Samuel Pise. Pise. Entra com 16, Wesley. Sai aplaudido pela torcida, Toninho Colarelli. Ah, foi bem na partida, né? E tudo é festa. 2-0 pro time, tem que aplaudir mesmo. Matheus Mococa vem lá pra cobrança de escanteio pra equipe do Capivariano. Fez o toque aqui com o Baianinho. Baianinho ameaçou encher o pé. Melhor pro Felipinho. Recupera. Perdeu ali pro Ricardo. De novo lá com o Matheus Mococa. Matheus Mococa levantou a bola dentro da área, muito forte, a bola vai saindo. É apenas tiro de meta para a equipe do Velo Clube. Chamou, falou. Sabe onde foi essa bola? É. Lá em Mococa. Lá... Viu? Pior que é mesmo, né? É, quase foi lá em Mococa. Acontece o seguinte, Silvio, ó, é interessante, eu estou observando esse baianinho aí. Ele entrou no segundo tempo e olha, deu uma... Ih, rapaz, Felipinho sozinho, pegaram o joelho dele ali. Ah, foi a pegada? É, foi na falta ali. Eu confesso que eu não vi a jogada, viu? É, foi na falta ali e agora eles autorizam o pessoal lá para pro atendimento. 65 minutos, conclua. Então, o que eu estava dizendo é com relação ao atacante, né? O camisa 18, Baianinho. Olha, entrou muito bem no jogo, viu? É, dos três foi o melhor. O melhor jogador que eu estou vendo até agora é nesse ataque da equipe do Capivariano. Agora, o treinador sabe porque ele estava no banco, né? 18, Baianinho, na minha opinião, vem muito bem nesse segundo tempo. Tá dando uma fumaça, um calor danado ali em cima do Alexandre Carvalho e do Mancha, viu? Ó, nesse momento, claro que tem muito jogo ainda, mas nesse momento, o primeiro recebe o oitavo. Nesse momento, o São Bento ia receber o Rio Claro. A Ferroviária pega o Juventus, o São José é a Portuguesa Santista. E o Velo Clube joga com 15 para Piracicaba, se permanecer assim. Claro que tem muito jogo ainda pela frente e pode mudar toda a tabela aqui. Agora, você já imaginou mais um clássico regional entre 15 e Velo? E Velo. Ou Velo e 15? Primeiro jogo terminando assim, o primeiro jogo seria lá em Piracicaba. Lá no Barão.
no Barão de Serra Negra, e o segundo jogo aqui no Benitão. A decisão dessa próxima rodada. E a vem substituição. Mais mudanças. Vem aí 17 Danilo e o 20 Maico. Prepara aí. Prepara aí que vai mudança. É, o Felipinho vai dar mais pra ele, viu, Toninho? Sai autor Felipinho. Do gol de pênalti. Não vai dar pro Felipinho. Vai sair o Duni também. O Duni sai com a 9. Entra o Maico com a 20. Estão saindo 9, Duni. Entrando com a 20, o Maico. E vamos ver quem sai, quem entra no lugar do Felipinho. Acho que vai ser o Danilo, né? Danilo, 17. Danilo. No lugar do Felipinho. Camisa número 10 na equipe do Velo Clube. Então, 4 mudanças, 4 alterações feitas pelo técnico Guilherme Alves. Eu confesso que eu não vi o lance da contusão do Felipinho. Foi choque entre jogadores? Eu confesso que eu não vi. Foi um choque, mas depois ele caiu, né? Então, depois ele acabou caindo ali. Não foi nem um choque, foi ele sentiu mais ou menos, na verdade, viu? Eu confesso que eu não vi. Vamos conferir então, ó. Saiu 9, Duni. Entrou com a 20, Maico. Saiu com a 10, Felipe. Entrou com a 17, Danilo. E agora saiu com a 7, o Passari, na equipe do Capivariano. Entrou com a 13, Lailton, camisa número 13. Tá aí as 5 alterações já realizadas pelo técnico Hélio Cizenando. Ele já não tem mais o que alterar. É o que tem. E o Guilherme Alves tem mais uma aí. Mais uma carta na manga. Tem mais uma parada, né? Porque tem mais uma paradinha pra ele aí. Muito obrigado aí pelo carinho, pela audiência. Vamos ver o pessoal aqui que está conosco, acompanhando. Vamos lá para as mensagens. Daqui a pouquinho, porque é Venecendo Velo. Tá pedindo lá na frente, ele acabou de entrar, o camisa 17, Danilo. Tentativa era para ele, mas a bola foi muito forte. Melhor ali para a equipe, para o goleiro Douglas, né? Da equipe do Capivariano. Ô senhor, deixa eu ressaltar aqui os poucos torcedores da cidade de Capivari. Olha, curtiram um solão danado, eu tô vendo lá 5 torcedores, 5 não, 7 na verdade, porque tem mais 2 lá na ponta esquerda. Então chegava a gente tem que parabenizar esses torcedores também, né? Que vieram lá da cidade de Capivari. São os amantes, né? Às vezes pode ser clube, até parente, né, Silvio? De algum jogador que está fazendo presente aqui. É verdade. Olha o Capivariano, chega por ali, recua tudo lá atrás. O placar é de 2 para o Velo, 0 para o Capivariano. Vamos chegar a 70 minutos de bola rolando aqui no Benitão. Tarcísio já recebeu por aqui. A Sônia Vaz está por aqui. O Norton tira de cabeça por ali. Rodrigo Gaia, melhor. Chegou, chutou de longe a pancada lá. Novamente do Baianinho. É aquilo que eu falei, senhor. Passou à direita do goleiro Dan. É o jogador mais ativo da equipe do Capivariano que eu estou vendo durante o jogo, viu? Entrou e chamou atenção, porque você vê essa conclusão dele, uma bela conclusão lá pela direita, olha aí a repetição da batida. Se vai no gol essa bola, com certeza o Dan não poderia fazer nada. Pegou muito bem o Baianinho. Olha lá os torcedores que você falou do Capivariano ali, né? É, tem mais 2 bem na ponta esquerda lá, perto da bandeirinha lá. Tá certo. O Luiz Henrique, manda um abraço para minha esposa Karina, tá aqui do meu lado acompanhando a transmissão. Grande abraço aí para sua esposa. O João Bartolotto, mandando um obrigado para nós aqui. O João, o Animations Davi, o Fly Mind, muita gente. O Clóvis Batista, o Luiz Henrique Silva, o André Batagin. Chegamos nos 2000 ou não? Não, ainda não. Ah, por aqui também a Sônia Vaz, aqui no estado, torcendo pro filhão Júlio Vaz, e vai Velo Clube. O Bruno Ricardo da Silva Duarte, vamos ganhar Velo Clube. A Luzia Aparecida Estolim, vamos Velão, orgulho ser velista e lusa. O Amálio Coelho, Velo tem uma vitória a mais, fica na frente do 15, se empatar, é verdade. Então tá aí, aqui vai dando Velo Clube, 2-0 em cima do Capivariano. Bola recuada lá para o goleiro Douglas. Ele recua aqui com o Leonan. Leonan pediu por ali. Recua de novo com o goleiro Douglas. Pressão ali. Silvio. Chegada era do Danilo. Pois não, chamou, falou.
Não, é que falou aí a mãe, né, do Júlio Vaz, está aqui no estádio acompanhando. O que sofre mãe e pai de jogador, principalmente no estádio. Sônia Vaz. Sônia Vaz, abraço, Sônia. Olha, pai e mãe de jogador no estádio é o que mais sofre. Ele sofre dobrado. É, tem que ter um, olha, um cardíaco por ali, né? Tem que ter teste cardíaco, viu, Sônia? É verdade. Vendecendo aqui a equipe do Capivariano. Recua não, toca aqui na frente com o Mococa. Vem dois em cima dele. Acabou ficando difícil. Goleiro Dan. Você acha que o goleiro Dan tá com pressa de cobrar esse tiro de meta? Ô, se tá. Olha lá. É? Toda a pressa do mundo. Tranquilo, Silvio, mas é interessante. O futebol, ele é muito estranho mesmo, cara. Sabe por quê? Ó, numa jogada dessa, se a coisa tá favorável à equipe do Capivariano, a bola tocaria no Norton e sairia de fundo, seria escanteio. O que aconteceu? Tocou no Mococa e saiu pra linha de fundo. Mas o Norton foi inteligente. Não, foi. Ele fez a cobertura ali, né? Mas num lance desse, você fala, pô, é difícil. Mais uma substituição no Velo, camisa última, número, né? 21. A última. Martinelli vem aí. Martinelli, camisa 21. Vamos ver quem vai sair pra entrada do Martinelli. Já tá até chegando aqui. Eu acho que vai ser o Norton, viu, Toninho? Ou não? Fiquei na dúvida agora, porque o pessoal veio aqui. O parada árbitro aproveitou. Técnica. É, o árbitro aproveitou e falou, quer saber? Vamos fazer uma parada técnica, já que parou para fazer aí a troca de jogadores. Vamos ver quem o Guilherme Alves vai trocar. Deixa eu mandar um abraço aqui. Será que ele vai perguntar quem tá bem, quem quer sair? Ou ele já... O Martinelli, que era titular, né? Martinelli. Acho que... É, hoje, na verdade, ele colocou meio que um misto, né, Toninho? É, deu uma mudada aí e tal. Pois e agora coloca o Martinelli pra jogar. Alô, Rostar Saim. Grande abraço pra você também. Amálio Coelho. A Patrícia Cândido. Luísa Aparecida Stolin. Ótima transmissão. Parabéns pelo trabalho de todos vocês. Obrigado. O Thiago Bull. Manda um abraço pro Pimpão. Estamos no litoral curtindo a transmissão aí. Parabéns, obrigado. Todo mundo ligadinho. Tá pulando ali o Martinelli, hein? Tá com gás, tá com vontade pra entrar, hein, Toninho? Ah, ele tá desesperado. Vamos. Ele tá com pressa. Agora ele vai tomar uma água, viu, Silvio? Toma uma água. Tomando aquela água, curtindo, né? Passa um gelozinho na perna, dá uma gelada. É, verdade. Viu? Falar em litoral, eu me lembrei aqui do Datema, né? Ele tá onde mesmo? O João Rangel? Maceió. Maceió, lá em Maceió, João Rangel. O árbitro aproveitou, falou, quer saber? Vamos tomar uma água. Dá um copo de água gelada pra mim também aí. Fala, Toninho. Não, o João Rangel, não, rapaz. O árbitro tava vendo, não, o quarto árbitro, o Pedro Henrique. Eu tava vendo a postagem dele. Rapaz, que delícia. Quem pode, pode, sair, né? Hein? Quem não pode, aplaude. É o Gaia que sai, viu, Toninho? É a camisa 8. Sai com a 8, Rodrigo Gaia. E entra Martinelli, 21. 21, Martinelli. A última mudança do técnico Guilherme Alves. Agora ele consulta ali seus assistentes. E bola em jogo. Na reta final. Para esse segundo tempo. Passamos aí de 75 minutos e meio. Caiu ali o jogador do Capivariano. A falta está marcada. Obrigado aí pelo carinho e pela audiência. Daqui a pouquinho a gente passa os resultados novamente. Aqui o Baianinho. Recebeu ali o Baianinho. Acabou ficando difícil para ele. Recuperação ali do Danilo. Norton. Tocou. Wesley. Sobrou lá com o Martinelli. Tava com gás mesmo, tava com vontade, Martinelli. Já fez a troca de passes. Lá com o Léo Campos. Virou de novo. Martinelli tentou cruzar, acabou ganhando o escanteio. Entrou com vontade, camisa 21, Martinelli, hein, Toninho Colarelli? Ah, entrou ali em alta velocidade. Conseguiu o escanteio, o primeiro da equipe do Velo nesse segundo tempo. Lá pela esquerda. Deixa eu ver quem tá chegando lá. O camisa meia dúzia, o Léo Campos. Léo Campos vai para a cobrança de escanteio. Você está aqui com a equipe Notícias do Esporte. Obrigado aí pelo carinho e pela audiência. A bola vai ser levantada lá dentro da área. Levantou, vão ver. Afasta ali o Lailton, camisa número 13. Martinelli. Foi buscar lá o Martinelli. Tocou com o Norton.
Norton domina por ali. Se ele quiser, ele tem o Wesley. É o que ele faz. Troca aqui com o Wesley. De novo o Norton. E aí fica aquela troca de passe. Ele falou, ó, toca pra mim, troca pra você. Toca pra mim, eu troco pra você. Trocou de novo aqui, Wesley. Ele e o Danilo. E aí o pessoal avisou, a bola já saiu, professor. Aí ele foi lá na onda e já marcou, né, Toninho? É, mas tinha saído realmente, viu, Silvio? Eu até achei interessante a demora do ar pra marcar, mas saiu sim. Recuo de bola lá com o Leonan. Lailton. Troca passe da equipe do Capivariano. Placar de 2 para o Velo, 0 para o Capivariano. Recuperação ali do Wesley. Esse aí é o Danilo. Recebeu, perdeu para o Baianinho. Deu toque, Ricardo chegou, tentou com o Baianinho, chegou por lá. O camisa 19, Rigley dominou, bateu o gol. Gol do Capivariano. Matheus Mococa, camisa número 11. Ele recebeu, você já estava alertando. Esse Baianinho é bom, hein? Baianinho fez a troca de passe com o Ricardinho. O Ricardinho tocou. Vamos ver se tem o replay aí. Ele tocou ali pro Matheus Mococa. Matheus Mococa não tinha nada a ver com isso. Foi lá, tocou no canto direito. Olha lá, Toninho. Olha lá. Bom toque de bola, né? Sobrou ali. E o Matheus Mococa, que é artilheiro, que é centroavante, foi lá, deu no fundo das redes. 2 para o Velo, 1 para a equipe do Capivariano. Toninho Colarelli. Tudo bem, méritos aí para o Baianinho, que eu venho destacando como o melhor jogador que eu estou vendo jogar na equipe do Capivariano nesse ataque. Mas olha, que bobeira danada deu esse sistema defensivo da equipe do Velo mais uma vez para tomar esse segundo gol aí. Foi uma bobeira conjunta da equipe. Porque, se não me falha a memória ali, foi o camisa 17, o Danilo, que deu bobeira na entregada de bola. E o Baianinho fez toda a jogada, rolou pro Mococa, que acabou batendo dali, da meia esquerda, dentro da grande área, e fez um golaço. Tá estabelecido. Agora o segundo gol da equipe. E tem um jogador, a Chia... O Baianinho chegou no quarto árbitro. E aí, professor Pedro Henrique? Pô, o cara vai ficar sendo atendido lá até quando? Aí o pessoal, a torcida falou, fica na sua aí. Você é jogador, deixa com o árbitro que resolve a situação lá. É claro, tá perdendo o jogo, o Baianinho não quer que fique parado lá, né? Mas tem que ser atendido, o árbitro não pode tocar o jogo com o jogador caído. Ele vai mandar o jogador sair. Provavelmente ele vai mandar ele sair. E ele trocou 5, né? O trocou 5. E olha, não é coisa não de... Não sei não, hein? Eu acho que me parece coisa mais grave, viu? É, parece que não é tão simples assim como a gente tava pensando não, hein, Toninho? Tomara que não seja joelho, né, Silvio? Porque é muito... E caiu de novo, hein? É. Caiu lá. Mas eu acho que é cãibra, viu? Tá me parecendo cãibra. Sei não. Vamos lá. Tomara que seja a cãibra, né? Wesley. Domina ali a equipe do Velo, tenta ligar lá na frente com o Maico. Sobra de bola ali com o Douglas. Goleiro Douglas vai lá, cai e faz a defesa. Troca de passes ali, Leonan. Ele e o goleiro Douglas. O goleiro Douglas tocou ali com o Leonan mais uma vez. Bruno Silva virou do outro lado. E continua com dores lá, caído no chão. Continua sendo atendido. Quem é que tá caído? É o Júlio Vaz? Me parece. Não sei, viu, Toninho? Não, o Júlio Vaz tá aqui, né? Então é o Alexandre. Roubada de bola da equipe do Capivariano ali com o Tarcísio. Fez o domínio. Recua mais atrás ali. Baianinho. Acabou não dominando o Baianinho ali. Toninho, eu acho que é o Wesley. Tudo bem, Silvio. Eu acho que era apenas cãibra, viu? Vai voltar? Vai voltar pro jogo. Ali mais uma falta marcada.
É o Mancha. Deixa eu agradecer aqui a assessora do Velo, a Janine, trouxe para nós aqui renda e público. 1.408 torcedores pagantes para uma renda de R$35.480. Repetindo, 1.408 torcedores para uma renda de R$35.480. Um bom público. Para um sábado, à tarde, 3 horas, eu acho que o público foi agradável, viu? Um bom público, né, para essa partida aqui, que o Velo vence 2-1 até o momento. Era o Mancha que estava caído, já voltou para o jogo, está tudo bem com ele, era cãibras, né? Melhor assim. Está tudo certo com ele, já voltou ali então o camisa número 4, Mancha, da equipe do Velo Clube. Ali o Tarcísio. 2 a marcação dele, ele recua mais atrás. Não passa do meio campo a equipe do Capivariano. Agora sim, passou. Tenta ligar ali o contra-ataque. Faz a troca de passe. Tarcísio está aqui pedindo. Recebeu o Tarcísio. Baianinho. Caiu para ali o Baianinho. Recuperação de bola ali com o Danilo. Ele e o Wesley. Martinelli. Recebe o Martinelli, vai fazendo a troca de passes da equipe do Velo Clube, lá com o Léo Campos. Ele para o capitão Alexandre Carvalho, de novo o Martinelli. Júlio Vaz, autor do primeiro gol da equipe do Velo Clube. Tentativa lá com o Tom. O Mancha continua sentindo, viu, senhor? Ele cortou a bola ali, eu estou observando ele. Continua sentindo, viu? É, porque não tem mais substituição. Acho que o professor falou, vai no sacrifício. Se der, vai. Tem que ir, né? Wesley, Martinelli. De novo Wesley. Recua atrás aqui com o Mancha. É, tá mancando ali realmente o Mancha. 2 para o Velo, 1 para o Capivariano. Esse é o Bruno Silva. Se der espaço, ele vai pra frente. Tocou ali com o Ricardo. Ricardo domina. Tentativa com o Baianinho. O Baianinho não dominou, pra sorte da zaga da equipe do Velo, hein, Toninho Colarelli? É, a equipe do Velo não pode dar essa bobeira, não, hein? Capivariano cresceu no jogo. Nesse momento, tá melhor. Se você analisar bem as chances aqui, já poderia, se houvesse um melhor entendimento entre os seus atacantes aí, até ter empatado essa partida, hein? Porque o Baianinho deu uma diferença muito grande nesse ataque do Capivariano. Tarcísio tentou ligar lá com o Baianinho. Baianinho chegou, fez uma boa jogada. Chegou, chutou, dominou, bateu! Gol do Capivariano! De novo ele, de novo o Matheus Mococa! De novo na jogada do Baianinho. O Baianinho recebeu, acreditou até o fim. Puxou ali, foi pro canto. Não quis saber de brincadeira. Tocou mais atrás e de novo, Matheus Mococa atacou no fundo das redes. 2-2, Toninho Colarelli. Silvio, acabei de chamar a atenção. Pro torcedor é bom, é ótimo, né? Não para o torcedor do Velo, mas para o torcedor lá de Capivari, que pelo menos vai conseguindo um empate em pleno Benitão. O que parecia impossível está acontecendo, mas os jogadores de defesa da equipe do Velo estão dando bobeira. E a entrada desse Baianinho, do rapaz aí, camisa número 18, eu chamei muita atenção. Você vê que eu não errei no que eu estava falando. Mas uma bela jogada dele, tocou a bola, o Mococa recebe sozinho outra vez. Parece replay daquele primeiro gol. E bateu outra vez, fazendo o segundo gol da equipe de Capivari. É, o Baianinho tá com o salseiro ali, hein? E a bola de novo pra ele. Norton. Norton e Baianinho. E o árbitro já pegou uma falta a favor da equipe do Velo Clube. O pessoal ali tá revoltado, porque tava ganhando 2-0. De repente o Baianinho e o Mococa decide, né? Então, agora com esse resultado aí, Silvio... Eu não sei se mantém ainda. Mantém porque o 15 está perdendo. Está perdendo. Porque se o 15 empatar lá, o 15 assume a quarta colocação. Então o torcedor do Velo Clube agora resta o quê? Torcer para o maior adversário, que é o Rio Claro. Eu estou dizendo torcer para o maior adversário,
para manter a decisão na próxima fase aqui no Benitão, não é? Porque com esse empate aqui e a derrota do 15 lá... Mas se o Rio Claro empatar lá e o Velo empatar aqui... Aí dá 15. Não. É, lógico. Os dois vão a 24 pontos, né? Mas no saldo de gols... Ah, no saldo de gols. No saldo de gols. Tá certo. Porque aí mantém o número de vitórias, que se não me falha a memória, são 6 de cada time. 7 vitórias, dá o Velo Clube, mesmo com o empate lá, porque o Velo tem 7 vitórias e o 15 tem 6. É. Então, dá a equipe do Velo Clube, mesmo que o 15 empate lá. Só não pode ganhar lá. Se ganhar, aí sim, dá o 15. Vem descendo de novo a equipe do Capivariano. Só que é o seguinte, né, Silvio? É tudo no campo da hipótese, né? Porque tudo se firma só depois do apito final do árbitro. É verdade. Nós estamos com 88 minutos agora de jogo. Olha o Baianinho. Tocou ali com o Ricardo. Ricardo vem descendo ali pela esquerda. Tentou. Foi derrubado. O árbitro mandou seguir. Falou que tá valendo tudo isso aí. Se jogou ali o Ricardo. Tenta ligar. Tom. Bom toque. Lá na frente com o Maico. Acabou não dominando, a bola acabou saindo, arremesso lateral favorecendo a equipe do Capivariano. Não tem muita pressa agora a equipe do Capivariano, né, Toninho? Não, claro. Tava perdendo por 2-0. Silvio, perdendo de 2-0, jogando na casa do adversário, né? Ó, pressa nenhuma, pra eles isso aqui é uma glória, claro. Empatando aqui no Benitão contra o Velo Clube, que hoje é o quarto colocado até esse momento. Olha a chegada lá. Chegou, Tom fez o domínio, Douglas. O Tom encheu o pé ali, mas ele foi na bola, né? O goleiro Douglas acabou sentindo ali, mas ele foi na bola, né, Tony Colarelli? A intenção, pelo menos, era essa, acertar a bola, mas acabou ali pegando mais o goleiro da equipe do Capivariano, Douglas, né, e o árbitro já marcou a falta. Mas um pouquinho mais certa essa bola, um pouco mais lenta, fatalmente o Tom apareceria sozinha ali na cara do Douglas. Tem gol, hein? Tem gol, já a gente passa aqui, porque vem descendo de novo ali com o Ricardo. Chegou em seu pé de longe. E o Dan assustou, hein? É. Assustou o torcedor do Velo ali, o Dan. Será que o pessoal do Capivariano não tá acreditando no Dan? Não é possível, os caras estão batendo de longe, rapaz. E agora, rapaz, o Dan levou até um susto, viu? Porque a bola foi entre as pernas deles. Mas conseguiu segurar, tá tudo bem. Segue 2-2, 90 minutos aqui no... É, nós já vamos para os acréscimos. É, já que eu falo quanto Dan vamos ter de acréscimo. Olha, nesse momento, Juventus vai vencendo o Oeste. 5 de acréscimo. Então vamos até os 95. Oeste vai perdendo em casa para o Juventus, 3-0. São Bento vai vencendo São José em Sorocaba, 1-0. A Ferroviária vai empatando com Primavera em 1-1. O Noroeste e Taubaté também 1-1. Não. Noroeste 4-1. Rapaz, estava 4-1. Comercial Monte Azul 1-1. E aqui 2-2, Velo Clube e Capivariano. Silvio. E a Portuguesa. Oi, a Ferroviária está empatando, hein? Deixa eu falar um detalhe, ó. Eu tô prestando atenção no jogador Baianinho. É. Ele já conseguiu ser o grande. Ele já fez de tudo. Ele já deu 2 passes, ele já fez jogadas importantes. Ele já conseguiu irritar o Guilherme Alves. Ele já fez falta aqui perto do Guilherme Alves. Quem? O Baianinho. Ah, o Baianinho. É o cara do jogo. Ele entrou pra dar trabalho mesmo. Pra dar trabalho. Já eu repito então. Vou repetir rapidinho aqui então, ó. O Oeste está perdendo de 4-0 para o Juventus em casa. O São Bento vai vencendo o São José 1-0. Ferroviária e Primavera 1-1. O Noroeste 4-1 no Taubaté. Comercial e Monte Azul 1-1. Aqui Velo 2, Capivariano 2. E o 15 Prascaba perdendo para o Rio Claro 2-1. Nesse momento, a classificação tem o São Bento com 32, São José 26, Ferroviária 26,
já que eu passo o retorno. Vem descendo de novo aí a equipe do Velo Clube. Segura para ali, a zaga da equipe do Capivariano. Faz a troca de passes lá com Rigley. Acabou perdendo, melhor para a equipe do Velo Clube. Acabou não dominando, a bola acabou saindo por ali. E é arremesso lateral favorecendo a equipe do Capivariano. Capivariano, pois não, Toninho? Eu queria dizer o seguinte, o Velo, Silvio, ele agora está tentando essas jogadas assim, meio que afoitas. Não pode, tem que manter o sistema de jogo que estava. Está empatando, mas tem que manter o sistema de jogo. E vem Baianinho para o jogo outra vez, hein? Ali o Baianinho. Vira lá do outro lado com o Rian. Autor dos dois gols, Matheus Mococa. Chegou, cruzou, Baianinho de cabeça. Por ali o Ricardo. Afasta a zaga da equipe do Velo Clube. Danilo. Pessoal quer bola lá na frente. Maico. Virou lá do outro lado com o Léo Campos. Ele. E o Lailton, melhor pro Lailton. O arremesso lateral favorecendo a equipe do Velo Clube. Tem pressa. Já tocou aqui pro Tom. Recua mais atrás ali com Wesley. Virou do outro lado aqui o Norton. Pediu o Norton. Dominou bem no peito. Ainda ele. Recua. Mais atrás com Júlio Vaz. Dele para o capitão Alexandre Carvalho. Boa virada de bola. Acabou acertando as costas ali. O Léo Campos acertou as costas do jogador da equipe do Capivariano, o Matheus Mococa. 93,5. Um minuto e meio para o fim do jogo. Mancha. Norton pediu para ali, recebeu, tem uma avenida para ele descer. Chegou bem o Norton. Chegou, jogou lá dentro da área.
colocação. Olha, e o Rio Claro é o oitavo com 21 pontos. Olha como que o futebol é interessante, né? Estava lá em quarto. Estava lá com chance de ser o quarto colocado. E olha aí o que aconteceu. Foi lá para a sétima colocação. Agora eu não sei quem ele pega. Se a rodada ele vai pegar o São José, que é São o segundo José. Colocado. Olha, né? Só, o São José, até esses dias atrás, ele manteve quase que a competição toda sendo o primeiro do campeonato dessa Série A2, né? Então, vai pegar, na minha opinião, um dos, assim, mais prováveis indicados ao título desse campeonato paulista da Série A2, o São José. Porque o São José fez uma bela... 26 pontos. E o São Bento é o primeiro com 32. Com 32. Mas vinha muito bem também o São José. Então, sim, é um time que merece respeito. Agora, futebol é isso. Para quem quer almeja acesso, não tem adversário. Não existe adversário. Silvio, mas eu digo assim, ó, você vê que o futebol é interessante. A equipe do Capibari, assim, no entendimento, na leitura que deu para fazer do primeiro fechou tempo... Fechou em quarto colocado. Quem? O Capivariano? É. Fechou em 14º colocado com 16 pontos. Então, 14º. Quer dizer, até melhorou a sua pontuação na tábua de classificação. 16 pontos. Mas é isso aí, o futebol não pode... Não pode contar favas antes de terminar, não. Porque você viu aí, o Capivariano conseguiu um empate... brilhantemente aqui, diante da equipe, do Velo Clube. Mas o Velo Clube já estava classificado, não tinha como ele sair fora, apenas acontecer isso que aconteceu. De quarta posição que ele estava ali, e a questão de 10 minutos atrás, quando apitou o árbitro, ele caiu para 7º colocado. É, encerrado aqui Velo Clube 2, Capivariano 2. Em Ribeirão Preto também já encerrou. Comercial 1, Monte Azul 1. Esses dois já caíram, também não soma nada, né? É. Encerrou em Araraquara, Ferroviária 1, Primavera 1. Encerrou também lá em Barueri, Oeste 0, Juventus 4. Encerrou agora também lá na Baixada Santista, Português Santista 2, Linense 0. Dois únicos jogos que seguem. Eu falei aqui que o Noroeste também encerrou, né? 5-1 no Taubaté. Seguem ainda São Bento 1, São José 0, está acabando lá. E o 15 Piracicaba vai perdendo no Barão 3-1 para a equipe do Rio Claro. Mas então ainda tem possibilidade de mexer na tábua não, de classificação. Não, mexe mais, né? Não mexe mais, para a equipe do Velo não, porque o Velo, os que estão jogando agora é o primeiro e o segundo. E o quarto, que é o 15 Piracicaba. E o oitavo, que é o Rio Claro. Já não mexe mais, está definido aí. Então, os próximos jogos são São Bento e Rio Claro, primeiro e oitavo, São José e Velo Clube, segundo e sétimo, Ferroviária e Juventus, terceiro e sexto, e 15 Piracicaba e Português Santista, o quarto e o quinto lugar. Está aí os próximos jogos das quartas e final do Campeonato Paulista Série A2 Sicredi 2024. E por aqui nós vamos encerrando nossa transmissão. Obrigado, Toninho. Obrigado aí o Fernando Carvalho nas imagens. Obrigado a Lucilene Ramos na técnica e a Eula dando todo o suporte para nós. Obrigado pelo carinho, pela audiência. Nos despedimos aqui do estádio Benito Agnello Castellano. Final de jogo, Velo Clube 2, Capivariano 2. Um abraço e até a próxima. Um abraço, Silvio. Um abraço ao Fernando Carvalho, a Lu e em especial a você, né, que acompanha as transmissões aí. Um grande abraço e até uma próxima. Valeu, gente. Obrigado pelo carinho, pela audiência. Até a próxima. Tchau.